Bom dia para todos e bem-vindos ao evento de abertura das celebrações dos 10 anos da Faculdade de Arquivologia e do seu programa. Agradecemos muito sua amável companhia. Estamos seguros que será uma jornada maravilhosa para todos nós. Para esta abertura, nos acompanham colegas e amigos muito queridos e fundamentais para o sucesso da nossa Faculdade de Arquivologia, FARC. Bom dia para Representando a todos Rei. e bem-vindos ao evento de abertura das Também. celebrações dos 10 anos da Faculdade de Arquivologia e do seu programa. Telma, podes fechar teu microfone, por favor? Bom, então, para a celebração destes 10 anos, temos uma série de representantes da instituição, cada um deles fundamental para o sucesso que a faculdade já teve durante os últimos 10 anos. Como apresentadores deste evento, saudamos a todos vocês com maior respeito e carinho. Minha colega, a professora Mônica Tenaglia, a mais recente contratação da Faculdade de Arquivologia, FARC, graças ao apoio da reitoria da UFPA e da direção do Instituto de Ciências Sociais Aplicadas, ICSA. E quem fala? Cristian de Rio Zapata, professor adjunto da Faculdade de Arquivologia, vice-coordenador da pós-graduação em Ciências de Informação, PPGCI, e junto com os professores Fernando de Assis Rodrigues e Gilberto Gomes Cândido, ambos da FARC, diretor e vice-diretor da faculdade, somos os organizadores deste evento. Como convidada muito, muito especial neste momento tão significativo, temos a honra de ter conosco a professora Luciana Duranti, da Universidade de British Columbia, Canadá. Dear Luciana, good evening. I believe it's evening where you are in Italy. And we are Yes. so honored and happy that you have joined us into this celebration. Thank you for inviting me. My pleasure. So, in this moment, we are going to make an echo. I'm going to say it in English, and Monica is going to make the translation in Portuguese for a while. Now, I'm going to present you our guests. Agora a Monica? gente vai apresentar os nossos convidados. Representing the Chancellor of the Federal University of Pará, Brazil, our Provost of Extension, Professor Nelson José de Souza Júnior. Por favor, levante a mão cada qual de vocês para que nosso auditório possa reconhecer. Mônica? Como representante da reitoria da Universidade Federal do Pará, nosso pró-reitor de extensão, professor Nelson Souza Júnior. The Director of the Institute of Applied Social Sciences, ICSA, Professor Armando Lírio de Souza. Diretor do Instituto de Ciências Sociais Aplicadas, professor doutor Armando Lírio de Souza. The Chair of the Bom dia. Post-Graduation in Information Science, Professor Franciele Marques Redigolo. Mônica? Coordenadora de pós-graduação em Ciência da Informação, professora Franciele Marques Redigolo. The Dean of the Faculty of Librarian Science, Professor Telma Socorro da Silva Sobrinho. Diretora da Faculdade de Biblioteconomia, professora Thelma Socorro da Silva Sobrinho. And last but not least, important, the Dean of the Faculty of Archival Science, Professor Fernando de Assis Rodrigues. E por último, não menos importante, o diretor da Faculdade de Arquivologia, o professor doutor Fernando de Assis Rodrigues. And the Deputy Dean of the Faculty, Professor Gilberto Gomes Cândido. Gilberto, toma. E o vice-diretor da Faculdade de Arquivologia, o professor Gilberto Cândido. Now, we are going to begin with some words of the director of the Institute of Social Sciences, of Applied Social Sciences, sorry,
professor Armando Lílio de Souza. Armando, Mônica? E agora as palavras do diretor do Instituto de Ciências Sociais Aplicadas, sede da Faculdade de Arquivologia, o professor Armando Lírio de Souza. Armando, todo teu. Tem um áudio que está... Não sei se para vocês... Ok, tem um áudio que está duplicando para mim, não sei se está duplicando para vocês. Não, está tranquilo para vocês? Está bem. Eu tô repetindo duas vezes. Por favor, tira o fone, Armando, igual o Bom dia. Bom dia a todos e a todas. Isso, agradeço primeiramente o convite feito pela direção. Armando, se você quiser, Armando, faz a sua fala sem os fones, para não te atrapalhar. Isso. Bem, bom dia novamente. Agradeço o convite da direção da Faculdade de Arquivologia e é uma grande honra estar aqui com vocês neste evento. Eu vejo que a comemoração, né, de 10 anos do curso de arquivologia, né, porque a origem, né, do curso... Ah, sim. Ótimo, boa dica. Vou tirar aqui. Tá bem, né? Agradeço o convite da direção da faculdade. Eu continuo. Não sei se é um problema no meu equipamento ou é para vocês. É porque você está com a transmissão do YouTube aberta. Fecha ela. Fecha a transmissão. Arqueologia, né? Porque a origem, né, da... Verdade, pode ser. Tudo de bem. Deixa eu só ver. Sim. Pode ser. Uma dica. Vou tirar. Tá bem, né? Agradeço o convite da direção. Professor Armando, você conseguiu sobreviver à tecnologia? Você está debatendo computador? Acontece. Contena, the computer is attacking him and the computer is winning. It's the Skynet. Professor Armando, vou dar a palavra para o convidado seguinte, enquanto você vá ajeitando o teu computador. Pode ser? Now I'm going to give the word to Professor Fernando de Assis Rodrigues, the Dean of the Faculty of... Armando is going to retake. Achei muito estranho aqui estar ouvindo duas vezes. Bem, primeiramente, agradecer o convite da direção da Faculdade de Arquivologia. É uma honra poder estar com vocês neste evento, que é um evento internacional, né? Acho que isso aí vai ao encontro, né, de todos os objetivos de desenvolvimento da Universidade Federal do Pará, do Instituto de Ciências Sociais Aplicadas, e agradecer a presença do professor Nelson Souza Júnior, que é nosso pró-reitor de extensão da UFPA, nesse ato representando o magnífico reitor da Universidade Federal do Pará, o professor Emmanuel Zaguri Torinho, e o professor Gilmar Pereira da Silva, né, que é o nosso vice-reitor. E fico bastante lisonjeado, né, pela oportunidade. Eu, no momento em que foi criada, né, eu estava falando há pouco isso, a origem do curso de arquivologia no ambiente, né, da Faculdade de Biblioteconomia, uma iniciativa bastante... eu diria, inovadora, né, pela condição da importância dessa área de conhecimento, da ciência da informação, do conjunto, né, que ela representa, dado a própria trajetória que nós tínhamos até então, né, da Faculdade de Biblioteconomia, mais de 50 anos de existência dessa faculdade, e hoje, naquele momento, né, tomou-se uma decisão por a instalação de um curso, né, um curso... dessa envergadura que, ao longo da sua trajetória, daquilo que eu acompanho naquele momento de criação
da faculdade, ou do curso, na verdade, né, eu não estava em direção, né, do instituto nem de faculdade, eu somente tive essa experiência de gestão universitária a partir do final de 2012, então, quando eu me envolvi mais diretamente com a gestão universitária, eu já me deparei, né, com a organização do curso, juntamente no ambiente da Faculdade de Economia e logo depois a constituição da Faculdade de Arquivologia, que vai demonstrando, né, o avanço e a consolidação dessa área de conhecimento na nossa universidade, pela todas as carências, né, a fragilidade que ainda existe, tanto do ponto de vista da formação daquele momento, né, e também da regulamentação profissional, né? Então, são vários fatores, né, que envolvem a importância dessa iniciativa. Então, agradeço a todos os professores da Faculdade de Biblioteconomia da Universidade Federal do Pará, do Instituto de Ciências Sociais Aplicadas, a sua direção naquele momento, né, salvo engano, o professor Hamilton, né, que estava à frente da faculdade, e também, né, aos membros dessa nova composição, primeiramente do curso e depois faculdade, né, os professores que aqui estão, né, o professor Cristian Berrio Zapata, né, que já é o mais, digamos assim, o mais... É o veterano, um dos veteranos, né, dessa experimentação, dessa experiência que se consolida ao longo desses anos, e também, né, aos novos, né, eu vou começar aqui pela professora Mônica Tenaglia. Obrigado, professora, por ter assumido esse desafio, né, de vir para a Amazônia, para a região norte do Brasil, construir, né, e fortalecer o curso de arquivologia, o programa de ciência da informação. Acho que nós somos todos vitoriosos, né, por iniciativas que sejam iniciativas de desenvolvimento coletivo, de desenvolvimento que apoie, desenvolvimento institucional, né? Primeiro ponto, acho que nesse sentido é isso, nós estamos aqui todos voltados para o desenvolvimento institucional. Hoje, a Universidade Federal do Pará, o Instituto de Ciências Sociais Aplicadas, em particular, nós temos uma constituição de 7 cursos, né, de graduação, né, já somada aqui, nesse caso, a Faculdade de Arquivologia. Então, nós somos 7 faculdades com bastante diversidade, né, com uma característica bastante importante do ponto de vista da articulação com a sociedade, né, com áreas de conhecimento de grande impacto do ponto de vista da ação e da gestão social. Nós estamos com 5 programas de pós-graduação, processos cada vez mais de consolidação e avanço. Destaco aqui o programa de ciência da informação, por tudo aquilo que tem sido desenvolvido nos últimos anos. E, por fim, né, o nosso apoio, a nossa gestão, eu, professor Armando Lírio de Souza, né, atual diretor do Instituto, diretor-geral do ICSA, e o professor Paulo Moreira Pinto, que é o nosso diretor adjunto, que é professor da Faculdade de Turismo, então, e nós estamos aqui nessa missão, que é uma missão institucional, de apoiar tudo aquilo que nós identificamos, né, como prioritários, aquilo que são iniciativas inovadoras que podem fortalecer a nossa ação de formação, de pesquisa e pós-graduação, da extensão universitária, do ensino, né, da graduação e da pós-graduação na região amazônica, em particular na região norte, no estado do Pará. Então, fico muito feliz por essa oportunidade. Vida longa, muito sucesso sempre. E estaremos sempre à disposição para apoiá-los. E a professora Luciana Durante, agradeço a oportunidade de termos, né, essa articulação, que é uma articulação de internacionalização que coloca o curso de arquivologia, o programa de ciência da informação em patamares sempre superiores. E ao professor Gilberto Cândido, também Gomes Cândido, que está conosco aqui, vice-diretor da Faculdade de Arquivologia, professora Franciele Redígulo, que é a nossa coordenadora do Programa de Ciência da Informação, e a todos que estão presentes nesse evento. Saudação aos arquivologistas, aos futuros, né, aos futuros profissionais que irão atuar nessa área, e sempre a Faculdade de Arquivologia demonstra a qualidade e a capacidade, né, de desenvolvimento de ações sempre em prol
do fortalecimento dessa área de conhecimento. Então, muito obrigado, bom dia e sucesso neste evento. Desculpe o início aqui, que foi... eu não havia percebido os detalhes. Só lhe acontecer. É, não, tranquilo. Muito obrigado, professor Armando. Muito inspiradoras as suas palavras, muito reconfortantes. Como estamos um pouco curtos de tempo, vou pedir aos professores restantes, por favor, ser muito breves na sua locução para dar passo, finalmente, ao professor Nelson Souza. So, now we have the words of Professor Fernando de Cis Rodrigues, Dean of the Faculty of Archival Science. Fernando? Mônica? Olá a todos. Fernando vai ser o Mônica vai fazer o eco em português. Ok, no problem. O diretor da Faculdade de Arquivologia, agora o professor Dr. Fernando de Assis Rodrigues. Olá a todos. Que delícia poder estar como diretor num momento tão importante, né? Momento que a gente está saindo da nossa infância, né? 10 anos entrando aí numa adolescência já do curso de arquivologia. Agora sobre a gestão da Faculdade de Arquivologia desde 2016, em que tantas pessoas legais, tantas pessoas brilhantes passaram, desde lá da FABIB, né, Thelma, até chegar na nossa mão essa condução. É muito gratificante não só ter vocês aqui, mas também contar com os egressos que estão assistindo a gente, os alunos, tantos alunos de graduação, quantos alunos de pós, muitos deles que foram alunos, né, da Faculdade de Arquivologia ou também até da Faculdade de Biblioteconomia. Então, eu agradeço todos vocês aqui por estarem presentes. É um prazer poder contar, já que cada um que está aqui nessa live simboliza, né, algo, né, simboliza uma instituição, simboliza a FABIB, simboliza o ICSA, simboliza o Programa de Pós-Graduação em Ciência da Informação, professor Nelson simbolizando a universidade per se, né, por si só. E é sempre muito gratificante a gente poder contar com a Luciana Durante. Tchau, Luciana. Benvenuta. Piacere. É um prazer poder contar com a Luciana para brilhantar esse primeiro momento das nossas comemorações. E, claro, que pena que não pode ser feito ainda presencial. Espero que no ano que vem, com os 10 anos da primeira turma, a gente possa ter o acaloramento, vamos dizer assim, de fazer uma coisa mais física, mais de um contato humano. Mas já que não dá, né, gente? A gente vamos para o virtual também, que nos permite também termos pessoas participando de todos os locais, né? Então, desde pessoas que se inscreveram de outros continentes, né, nós tivemos inscrição de outros continentes, até a gente ter essa capilaridade no Brasil de contar. Eu estava vendo o chat aqui, pessoal de Santa Maria, pessoal do Rio de Janeiro, sejam bem-vindos ao Norte, sejam bem-vindos ao Pará, que eu tanto amo, minha segunda casa agora, que eu não saio mais daqui. Gosto muito do Pará, hoje eu me considero paulista paraense, muitos de nós aqui, né, acho que todos nós que estamos aqui consideramos, mas o corpo docente também tem essa pegada de nós sermos imigrantes, mas também sermos de casa, junto com a professora Iane, que é raiz, né, que é daqui também. Então, eu parabenizo a coordenação do professor Christian. Christian, muito obrigado por assumir isso numa época tão difícil, né, assumir essa responsabilidade, e espero que tudo corra bem, que a gente tenha encontros muito legais nas mesas de debate, até chegar lá à noite na mesa do centro acadêmico. Vou estar acompanhando vocês em todo esse processo. E vamos lá. Sejam bem-vindos todos, bem-vindo ao FPA, bem-vindo ao Norte, 10 anos de arquivologia, hein? Muito bem. Obrigado. Obrigado, gente. Obrigado, professor Fernando. Now, a few words from the Deputy Dean of the Faculty of Archival Science, Professor Gilberto Gomes Cândido. Gilberto, estás ali? Estou, é que eu estava na outra sala. Bom, eu vou ser bem curto, né? Eu desejo um bom evento para todo mundo, né? É um prazer receber, é um prazer estar com a Luciana, é um prazer estar com o Armando, né? Com o pró-reitor. Estamos caminhando, né? A Faculdade de Arquivologia ainda é um bebê no ICSA, literalmente, é a mais nova,
né? Espero que esse seja o primeiro de vários outros eventos, né? E a gente gosta dessas coisas. É, desejo a todos um bom evento, obrigado pelo convite, obrigado, Christian, por ter assumido a responsabilidade, né? É, como nós somos em poucos ainda, o Christian assumiu a responsabilidade, a gente ficou por trás, Fernando e eu, né? A Mônica, que está chegando agora, nossa nova conquista, depois de muita luta. E também fica aqui nosso agradecimento ao diretor do IXA por ter nos ajudado nessa batalha, né? Para trazer mais um para o nosso time. E a UFPA também, ao reitor, né? Por ter nos ouvidos uma conversa e ter aceitado esse desafio que a gente tem, né, na Faculdade de Arquivologia, desde programas do pós-graduação que a gente tem com o PPGCI, e os nossos projetos, né, de extensão, pesquisa, ensino e extensão. Então, fica aqui meu muito obrigado. Before passing to Professor Franciele Marques Adigolo, I want to explain, Mônica, depois me faço, the relation between archaeology, librarian faculty, and the post-graduation is that the faculty of librarianship is the mother of archaeology, and archaeology and librarianship are the parents of the post-graduation. So we are all family here. Mônica? É, o professor está falando na perspectiva que a faculdade de biblioteconomia é a mãe da faculdade de arqueologia aqui na UFPA, e que elas são mães da pós-graduação em ciência da informação. Junto com a arquivologia. Next is Franciele Marques Redigolo, Professor Franciele Marques Redigolo, Chair of the Post-Graduation in Information Science. Monique. Agora é a professora Franciele, que é coordenadora de pós-graduação em ciência da informação. Bom dia a todos. Estão me ouvindo bem? Perfeito. Primeiramente, gostaria de cumprimentar a todos, em nome do professor Nelson Souza Júnior, pró-reitor de extensão da UFPA, e em nome do professor doutor Armando Lírio de Souza, diretor do IXA, Instituto de Ciências Sociais Aplicadas da UFPA. E também agradeço muito ao convite por compor essa mesa de abertura para esse dia tão importante de comemoração para a Faculdade de Arquivologia. E vou dizer que eu escrevi um script aqui da minha fala, mas agora eu senti vontade de falar com o coração, porque fazendo um retrospecto do que é a FAARC, principalmente para o programa de pós-graduação em Ciência da Informação, então fiquei um pouco emocionada ao pensar nesse retrospecto, né? Pensando nisso, gostaria de agradecer a todas as pessoas que participaram desde a criação do projeto do curso de arquivologia, que mais tarde compôs a Faculdade de Arquivologia, e que isso representa algo muito importante para o programa, né, que junto com outras faculdades, com outros institutos, e até mesmo com a presença de professores de outras universidades, foi possível compor e criar o programa de pós-graduação, que é uma das subunidades do IXA, e que nos motiva muito a trabalhar, a desenvolver, a prestar um trabalho que proporcione realmente uma educação de qualidade aos nossos discentes. E, visto isso, eu gostaria de parabenizar todas as pessoas que compuseram essa formação do projeto e que trabalham atualmente na FAARC, e por fazerem uma parceria tão forte com o programa de pós-graduação. Minha eterna gratidão, porque junto com a Faculdade de Biblioteconomia, né, o programa de pós-graduação é a minha motivação para estar na UFPA, para estar no IXA, que é um ambiente maravilhoso de trabalho. Agradeço, inclusive, ao professor Armando, por nos proporcionar tantas oportunidades, e aos meus colegas que aqui estão presentes, também agradeço. Agradeço imensamente ao professor Christian Berrio Zapata, pelo contato com a professora Luciana Durante, por proporcionar esse momento tão maravilhoso que estamos vivendo agora, e que logo mais teremos a aula magna do EPGCI em homenagem à FAARC, e eu agradeço imensamente a todos. Muito obrigada. Muito obrigado, professora Franciele. Next is Thelma Socorro da Silva Sobrino, Dean of the Faculty of Librarian Science. A diretora da Faculdade de Biblioteconomia, professora Thelma Socorro da Silva Sobrino. Mute. She's mute. Está mudo, Thelma. O microfone.
Sempre eu esqueço. Eu começo cumprimentando na pessoa do professor Nelson Souza Júnior, nosso pró-reitor de extensão, aqui representando o magnífico reitor, essa mesa, né, que muito me honra fazer parte dela. Realmente, a Faculdade de Biblioteconomia deu o pontapé inicial, né, mas quando nós saímos de cena, nós não poderíamos contar com um time mais coeso, mais empenhado do que o time dos professores da Faculdade de Arquivologia, que pouco a pouco é um corpo docente que foi crescendo e, felizmente, né, parece que atraiu apenas um grupo de professores realmente muito interessados em dar continuidade, né, e dar qualidade. A Faculdade de Biblioteconomia, ela só tem a agradecer, é uma parceria que nos fez realizar um sonho de décadas, que era trazer um mestrado regular em ciência da informação, e a gente sabe da qualidade de cada um desses professores e quanto eles têm contribuído, né, para o desenvolvimento da Amazônia, para o desenvolvimento da nossa instituição, Universidade Federal do Pará. Muito obrigada pelo convite, em nome da Faculdade de Biblioteconomia, eu os parabenizo, dizendo que vocês, né, podem sempre contar conosco e que a parceria de vocês só tem nos engrandecido. Obrigada, bom dia a todos, e parabéns também pela programação, coisa de qualidade realmente, e espero que seja, que tenha muito sucesso. Obrigada. Muito obrigado, professora Thelma. Now we will have the words of our Provost of Extension, Professor Nelson José de Souza Jr., representing also our Dean Chancellor, Professor Emmanuel Saguri Tourinho, who was not able to attend this invitation. Mônica? Agora a gente vai ter as palavras do Pró-Reitor de Extensão, Professor Nelson de Souza Jr. Muito bem, antes de tudo, um excelente dia a todas e todos. É um imenso prazer estar aqui com vocês na abertura desse grandioso evento. E, principalmente, estar com diletos amigos. Eu queria iniciar saudando o professor Armando Lírio, diretor-geral do ICSA, o diretor e vice-diretor, né, da Faculdade de Arquivologia, da Faculdade de Biblioteconomia, do Programa de Pós-Graduação em Ciência da Informação, professora Luciana Durante, é uma honra tê-la aqui conosco, professor Christian Zapata, organizador desse evento, professora Mônica Tenaglia, né? Muito, muito bom estar aqui com vocês. Eu queria brevemente tecer duas considerações. Uma mais ampla, mais macro, em seguida, falar um pouquinho sobre a Faculdade de Arquivologia. Eu queria partir de uma constatação institucional. Nos últimos 10 anos, o ICSA gerou para si, para a universidade e para as sociedades amazônicas, eu falo sempre no plural e não no singular, sociedades amazônicas, gerou para si um desenvolvimento espantoso. Um desenvolvimento incrível. E eu pude acompanhar quase todos esses passos. Antes, como diretor de um outro instituto, Filosofia e Ciências Humanas, e já há 5 anos como pró-reitor de extensão. Então, os desenvolvimentos nos âmbitos do ensino de graduação, da pesquisa e pós-graduação, e em particular, no meu caso, da extensão, são evidentes, eles são inquestionáveis. Eles são categoricamente definitivos. Isso é muito importante. O ICSA é hoje um orgulho para a Federal do Pará e, sem dúvida alguma, os próximos anos serão anos tão exitosos ou mais exitosos do que esses, né, que passam agora. Acompanhei indiretamente o nascimento, o surgimento do curso de Arquivologia ainda, né, no seu nascedouro vinculado à Faculdade de Biblioteconomia. Acompanhei esses passos no Conselho Superior de Ensino, Pesquisa e Extensão.
e foram passos muito bem gerados, muito bem estabelecidos. E, portanto, o curso, quando nasce, ele já nasce de maneira consistente, ele já nasce sólido, diria até mais, ele já nasce amadurecido, como poucos cursos na universidade nascem. E quase concomitantemente, né, também nasce o programa de pós-graduação em ciência da informação. Eu ousaria dizer o seguinte: a ciência da informação não é uma ciência como as outras no século XX. Talvez nós não tenhamos ainda uma forma de expressar, de dizer o que significa ou quais são os sentidos da ciência de informação hoje, no balanço das epistemologias do século XXI. Talvez estejamos lidando com uma meta-epistemologia, com uma ciência transdisciplinar. As palavras falham nesse momento. Mas, sem dúvida alguma, a ciência da informação, ou a informação, com tudo que traz, é decisiva, é determinante para todos os nossos ramos científicos, dos saberes, das práticas, dos discursos e assim por diante. Isso faz com que o curso, né, no ICSA, juntamente com as outras faculdades e com as associações e vinculações com os programas de pós-graduação, tenham, né, uma responsabilidade também colossal, uma responsabilidade amazônica, né, imensa, né, incalculável. E isso é bom, isso é um excelente desafio. E eu tenho certeza que, ao sair da infância, como o professor Fernando disse, e ingressar na adolescência, essa adolescência será uma adolescência muito, muito interessante. Muito, muito rica, complexa, né, em que o curso certamente estará cada vez mais consistente, como afirmei, mas mais amplo, né, e trazendo as melhores contribuições do desenvolvimento socioeconômico e científico da Amazônia brasileira e da Amazônia não brazileira, da chamada Pan-Amazônia, e para o país também. Então, para nós é um imenso orgulho, né? Eu parabenizo a faculdade, todos os seus integrantes, o ICSA, o evento pela sua brilhante organização, e quero reafirmar aqui o total comprometimento institucional da universidade com esse curso. Contem conosco de maneira incondicional. O que for necessário, nós certamente faremos, estaremos juntos nos momentos vindouros que serão muito, muito exitosos. Então, forte e caloroso abraço a todos. É muito bom iniciar a semana dessa maneira tão, tão calorosa e tão afetiva, e um grande sucesso para o evento. Até mais. Muito obrigado, professor. Muito obrigado. And now, we have the honor to present our keynote speaker directly from Italy and Canada, Professor Luciana Duranti. Monica is going to read your CV in Portuguese, and then we will go on with your presentation. Luciana, do you want me to pass your slides? No, I will control my slides. Perfeito. Vou pedir um favor para os senhores, quando comece já a palestra da professora Duranti, todos nós fechar nossas câmeras e nossos microfones, ok? Mônica, por favor. Agora a gente tem a honra de apresentar a nossa palestrante, diretamente da Itália, em Roma, e do Canadá, a professora Luciana Duranti. A professora doutora Luciana Duranti é graduada pela Universidade Sapienza de Roma, na Itália, e antes de se mudar para o Canadá, foi arquivista nos arquivos do Estado de Roma e pesquisadora de arquivos em tempo integral na Universidade Sapienza de Roma. Desde 87, é professora de teoria arquivística, diplomática e preservação de registros digitais no programa de pós-graduação em arquivologia, mestrado e doutorado da Escola de Informação da Universidade de British Columbia, em Vancouver, no Canadá.
Também é diretora do Centro de Estudos Internacionais de Arquivos e Registros Contemporâneos e pesquisadora principal e diretora do projeto de pesquisa Interpares, que desde 1998 desenvolve teoria e métodos para a criação, manutenção e preservação de registros digitais confiáveis em todas as tecnologias. A professora Durante tem publicado extensivamente sobre o uso de conceitos de arquivamento e diplomática para compreensão dos produtos das novas tecnologias e sua relação com a autenticidade dos registros digitais e a confiabilidade dos sistemas digitais, tanto internos quanto online. Agora com vocês, a professora Luciana Durante, cuja palestra será em inglês. Todavia, a gente enviou uma cópia traduzida da palestra em português para todos aqueles que se inscreveram no evento. As perguntas podem ser formuladas via chat do Google Meet, bem como no YouTube. Serão coletadas em ordem para serem respondidas pela professora Durante até onde for possível, devido à brevidade do tempo. So now, Professor Durante, thank you so much again for being here with us. And please feel free to start. Thank you very much for your introduction. Well, hello, everybody. Dear students, professors, administrators, I would like to start by congratulating you on this 10th anniversary and by wishing you a very fulfilling and exciting new academic year. When I was invited to deliver this opening lecture, I was asked to talk about the choices that I made, which contributed to build my career. So this is a very personal story. And to compare them to the choices that you will be confronted with when entering the archival profession. Unfortunately, I do not speak your language, so I will speak English. But note that in this talk, I will use the terms document and record interchangeably to refer to any document made or received in the course of activity and kept for action or reference. So now I will open my PowerPoint. Oops, where is it? At the bottom of your screen, you have like five icons. The last one is the telephone, the red telephone. Then okay. You have three dots. Then you have like a square with an arrow. You point there, you click there. Oh, I already did. I did all the things that I did during the rehearsal and it worked perfectly well. So now let me start again. Okay. So I will go to the thing with the arrow. I have to click on a window. I know exactly what the problem is. Just a second. Okay. Now I am coming back. Now I am doing this. A window. You see, now I have it. Share. If you have the PowerPoint open in presentation, you got to search for it. Okay, no, I'm fine. Okay, can you see Perfect. It? Perfect. Okay. Excellent. So I was asked to say why I became an archivist and why will you become an archivist or should you become an archivist? You, the students, of course, the primary public I am addressing today is the students. So I decided to start with actually those phrases that are stuck in my memory and shaped me. When I went to the professor who was my supervisor for my thesis in the history degree, Professor Emilia Morelli, and I said, I would like to continue graduate studies in history.
She said, "You are too brilliant to be an historian." And then she explained it. Historians discover the sources of the past and interpret them. Archivists acquire and preserve the documentary sources to be discovered and enable the people to access and understand them. So I started the archival program, and the chair of the program, the director, was Professor Leopoldo Sandri, who in 1950 used to be the National Archivist of Italy. And he gave the very first address to the International Council on Archives. In that address, he said, "The sources of history are protected in the office creating them." So when he started teaching us, the first thing he said was, "Your work is not just preserving what exists, but ensuring that documentary evidence of actions and events will exist." So I graduated, and then I won the national competition for state archivist, and I went to work as a state archivist in the State Archives of Rome. The director of the State Archives of Rome at the time was Professor Elio Lodolini. I started there in 1978. The first day of work, he called me in his office and he said, "If I catch you reading the documents, you are in big trouble." What did he mean? Well, he meant to say, you are educated as an archivist. You don't need to read the documents to identify them at first glance, because you should be able to do so on the basis of your understanding of the form of documents, of the type of script, of the watermarks, of anything that is external to the record and is not its content. In the meanwhile, the principles that were really instilled in me, both by my education and by exercising the profession, were in fact the ones articulated by Sir Hilary Jenkinson in 1948. He stated that the archivist must be objective, which means not follow his or her own interest, must be impartial, that is, not serve a party over another, and must be professional, that is, must follow established theory and methods. So why did I actually give in? Why did I accept the suggestion of my professor and then continued on that career? Well, I wanted to be in a service profession. I understood that documents are the most reliable sources of facts and actions because they are created as a means for carrying out activity. So they're not the purpose of such activity. They are an instrument. They are a byproduct. And because of this reason, they're natural, because they're not the intended outcome of an action. They're authentic with respect to makes to the person or office that makes or receives them. Why? Even if a document is a forgery, if the office that receives it believes it to be true and uses it in the usual and ordinary course of business, that document is authentic with respect to such business. So you see, all archival documents are authentic, and archivists are supposed to keep them so. They are interrelated to all the documents participating in the same activity. They are impartial with respect to the questions asked by future researchers. Of course, the content of every record is partial because it is the point of view of the creator. But at the same time, it is not trying to answer the questions that researchers in the future will ask. And that's why they are the most trustworthy source. They are also unique, in that identical documents in different contexts have a different meaning. So
The reason why I say this is that what I wanted to be was the guardian of documentary evidence, which means ensuring that these characteristics that I just listed are permanently preserved and that future generations will be able to hold the past accountable for its actions by making the archival material accessible in context. And then I moved to Canada. So there I was. I was a professor at the University of Rome. I taught all the traditional courses that are taught in archival science. And when I moved to Canada, the department head said, asked me, what do you want to teach? And I said, well, the usual arrangement and description, access and retrieval, preservation, history of archives, whatever. And the department head said, this is what you will teach: records management, diplomatics, appraisal for selection and acquisition. And I said, but I do not know really how to teach these things. And then it all came back to me, the why I was in the archival profession. You remember the words of Professor Sandri? The sources of history are protected in the office of creation. How to create the right records at the right time, in the right way, and how to keep them so that they can be used as evidence. That's what records management is. And then protecting the characteristics of the records, that's what I wanted to do. Authenticity among them, assessing the identity and integrity of the records over time. And what's that? Diplomatics. Holding the past accountable for its actions. Appraisal will determine that. What we select for the future, what we decide to keep for the future to scrutinize the past. So this was indeed what I had prepared myself for, and I understood it for the first time when I was asked to teach those things. But then digital records happened. You know, in the archival field, nothing stays still because archives are part of life. They're part of everyday life, of everybody's life. So I asked myself, is all I prepared for still valid in the digital environment? How can I ensure the creation and maintenance of accurate, reliable, and authentic records when it is so easy to manipulate and to lose them? So I decided to start my very first research project on reliable record keeping, which was funded by the Social Science and Humanities Research Council of Canada. About a month later, three guys show up in uniform from the U.S. Department of Defense, and they were from the Navy and the Army and the Air Force. And I said, we need you to help us to design a record making, a record keeping system that we can trust. And I said, no, I'm not working with anybody. I got my money to do my theoretical research. I don't want to build anything. And they answered, well, you understand, we want you to demonstrate that your theoretical research works in real life. If you tell us what to do, we can do everything. Well, that bought me. So I did. And together, we examined a digital material on the basis of diplomatics and archival theory. And at the same time, they modeled the ideal system of record making and record keeping based on that theory. The outcome was the Department of Defense 5015.2 standard for record keeping, which was issued in 1997 and is still today the U.S. federal standard for all the federal offices. And it is also the foundation of the ISO standard of record keeping and of all world standard. So just the way I was taught, you remember,
The sources of history are protecting the office of creation. Archivers allow for governments to be held accountable. Now, though, what about preservation? So I knew that the archival mission only starts in the office of creation. We still need to preserve the digital material forever to enable future generations to hold the past accountable for the world that the future will inherit. Think of climate change. The future has inherited the world for which past governments must be held accountable. Only archivists have the knowledge to determine the requirements of a preservation system. Only archivists have the trust for doing so. Would people trust governments to determine how the documentary evidence of their actions is going to be preserved? Would people trust corporations? No. Only archivists have the ability to join together in a common international effort to develop something that serves the people, all the people, regardless of culture, political regime, religious belief, or traditions. Because archivists are in a central position between the records creators and the users, and between the past and the future. So archival research was not really the reason why I joined the archival profession, but it became clear to me that research by archivists on archival issues was sorely needed. There were many publications by archivists, but none was grounded on original research based on archival theory. Thus, in 1998, I created an archival research network where none existed before. And archivists across the continent joined together inter pares among peers with nobody controlling them, working all as equal, contributing their own knowledge to develop new knowledge, ensuring that digital records could be not only created reliable and accurate, but also preserved authentic for as long as needed by the creator and by society at large. This Inter Pares project then used the acronym International, Inter, Permanent, Authentic Records in Electronic Systems. And is now in its fifth phase, continually funded since 1998 by the Social Science and Humanities Research Council of Canada. Through the Inter Pares project and later, other projects I developed, such as the digital records forensics and records in the cloud, we have continued to create new archival knowledge. Not me, all of us together. In this last project that concluded a year ago, there were 42 countries involved, including strongly Brazil. In this new project that started in June and will continue till 2027, Brazil is also a strong participant. We were 500 people in the previous project. We are heading that way also in this present project. Archivists through the Inter Pares project have also taken concepts and technologies developed by institutions like NASA, that is, by non-archivists for non-archivists, and taken technology developed by corporations like Ethereum, the blockchain, and transformed them for archival purposes. So that was what I did. So why will you become an archivist? I imagine that you registered for this program because you like history, maybe, because you want to serve society, because you are excited by emerging technologies, because you wish to manage information and data, because you want to be a steward of the truth, or because you have interest
in some types of records. Felix Hall in 1978 wrote, "How dangerous a word is interest." As an archivist, I should not have interests, for I must be all things to all archives, irrespective of age or provenance. In addition, the archivist is a jack of all trades, Hilary Jenkinson wrote. So why should you really become an archivist? Why it is important that we have large, strong cohorts of archivists? Well, think of the digital environment. Archives are the infrastructure through which facts, beliefs, and values are upheld and understood, and by which human institutions are supported. We trust archives implicitly. However, in the digital environment, it is not enough that the custodian is to be trusted. Questions are constantly raised about the trustworthiness of individual records, that is, their reliability, the trustworthiness of their content, their accuracy, the correctness of their data, and authenticity, the identity and integrity of digital records. This is because digital archives are vulnerable. They are easy to destroy, to lose, to corrupt, to tamper with, or to become inaccessible if not protected. Yet they are persistent. They're forever there if you do not destroy them purposefully. And this is equally dangerous because especially personal data should not be hanging around in the cloud somewhere. But the thing is, it is much easier to destroy links than to destroy the actual records. And the most important reason is that it is not possible to preserve born digital records. We can only preserve the ability to reproduce and recreate them over and over again. So because of this difficulty, because every record we have is green, which means is new, is a copy of a copy of a copy. Every time I open a record, I am creating a copy. You cannot authenticate a record on its face. You actually cannot prove anything. So technologists thought, oh, well, we will do it technologically. The industry came up with solutions like digital signatures, blockchain, trusted record keeping systems. So let's start with the digital signature. What does it do? It protects the integrity of the bits. It verifies the origin of a record, which is only a part of the identity of a record. It makes the record indisputable and incontestable. That is, if somebody sends me a digital signed record, this somebody cannot deny of having sent it. The digital signature has been given legal value by legislative acts or regulatory bodies, is enabled through complex and costly public key infrastructures. It ensures the authenticity of records across space. That is, when they are transmitted from one person to another, from an organization to another, but not through time, because the digital signature is subject to obsolescence and compounds the problem of preservation, because it cannot be migrated with the record to which it is attached. You remember, to preserve the record, you have to keep moving it to the new technology. You need to be updating the system in which the record is. Well, you can't do it with records to which a digital signature is attached. Furthermore, the certificate of authenticity guaranteed through the digital signature have an expiration date, which is usually 5 years, and then the digital signatures are no longer valid.
What about blockchain? Well, blockchain is the technology that enables Bitcoin. It is a ledger that is an information store that keeps a final and definitive trace of transaction. That is immutable. You can't change any bit ever. You cannot delete anything. But the fact is that there are no records there, you understand? There is the hash of the record, which is an algorithm that represents the record. The record is somewhere else, in a dark repository, in an in-house repository. Blockchain relies upon a distributed network, which means that all servers are equal. And therefore, there is a decentralized consensus on which records are trustworthy. So this means that there is no single point of control, and therefore there is no single point of attack. It is very hard to destroy any part of the blockchain because it is reproduced in all the servers. So these traces of records, which are confirmed and validated, are held in blocks. These blocks are linked in a chain. So the block that follows the original block contains the hash of the previous block, in addition to the hash of new records. The following block will contain the hash of the previous block, in addition to new records, and so on. So this chain of blocks cannot be tampered with, and you can only add to it. Now, what are the problems? Well, the problem is that you cannot prove that the record was authentic when the hash was taken to start with. So I only know that nothing has changed since I took the hash and put it on the blockchain. But how do I know that the record was authentic before then? Furthermore, the blockchain cannot preserve contextual evidence. That is, you know, the characteristic of the records, the naturalness of the records, the interrelatedness of the records, the relationship between the previous record and the following one. Well, this is not possible because the traces of records are uploaded on the blockchain individually, one by one, and they are in order of time of upload. So if many organizations upload at the same time, it's mixed up with the traces of the records of other organizations. And it cannot handle the decentralized nature of these servers being distributed everywhere. That means that they are trans-jurisdictional. That is, different laws and different disciplines govern what is in there. And you would not really know in absolute terms who is the creator, who is the author, who is the owner, what law applies in any given case. So blockchain is not a good idea. Digital signature is not a good idea. What is a better idea? Well, system integrity and security comes into play in some jurisdictions, such as Canada, where authentication is based on an inference, on a deduction that we make from the technological environment in which the record is. In other words, we can deduce the identity and integrity of a record from the system integrity. If nobody has tampered with the system, then I deduce that what is inside is also not tampered with. So how do we know that the system is intact? Well, we would know the requirements on access, that is, who has access privilege to the system, who can use the individual records, how management functions and whose responsibility it is. This, of course, implies strict policies and procedures that control all the records in the system, but also that control any interaction with the records within the systems and from outside. So, even if all these technologies worked, we have got a big problem.
And the problem is that recently organizations and individuals are entrusting records to cloud providers. Now, we cannot verify the integrity of the servers where the digital material is stored when they are in the data centers of cloud providers. And we cannot verify the requirements of the system that manage the record. All we can do is to examine the security measures with which we agreed in a contract between the provider and the archives and make an inference of authenticity from those. However, archivists can still determine authenticity of individual records on the basis of the significant properties of the records. That is, the attributes necessary to establish the identity and integrity of the records through time, which we find in the metadata attached to the records and in logs, the audit logs and the transactions logs. So archivists are still in control, right? Or are they? Well, the archival community holds public trust for the management and the preservation of the records through which governments are held accountable by the people they serve. That is, by the current and future generations. Now, with the advent of the digital environment, the records have become ubiquitous. There are an infinite number of copies of each record anywhere. So they're easier to access for anybody, also badly intended person. Because of this, and as a consequence of freedom of information laws, records creators have become aware of their records in a supremely self-conscious manner. They have figured that the record should not be left for others or for chance to determine their future. They are too significant politically, legally, and socially. And the time for accountability through them could come any moment, here and now, 4 days from now, 30 years from now, or 300 years, because historical accountability will eventually come. Thus, the records have lost their innocence, and sometimes they're not even created. I was reading today about a discovery made by the New York Times that many of the agreements between the Americans and the Taliban in Doha were written on sticky notes paper, passed by the one to the other, read, signed, and then made disappear. So that they wouldn't stay on record. This is exactly what the government of British Columbia was doing. If you want to see this, Inter Pares Trust, the fourth phase, produced a documentary called The Duty to Document, and there is the link on these slides. And you could see exactly what was happening in a government in Canada, which is highly trusted. And even so, the fear of being scrutinized by the governments is really strong. Archivists must be watchful. So the more it changes, the more it is the same. You should become an archivist because, you remember, the sources of history are protected in the office creating them. And the third party who has no stake in the content of the records must ensure that documentary evidence of actions and events will exist for future generations. And this third party is the archivist. You should become an archivist because trustworthy archives rely on objective and impartial professionals educated in the concepts and principles of archival science. You should become an archivist because emerging technologies must be assessed or developed, implemented,
and controlled by archival professionals who have a deep understanding of the nature of archives. You should become an archivist because the digital environment needs professionals capable of conducting original research based on archival and diplomatic theory. And also because artificial intelligence is coming. Artificial intelligence systems are computing systems using algorithms capable of carrying out complex tasks that were once believed to be the sole domain of natural intelligence. However, careful. Artificial intelligence systems provide inconclusive evidence based on probabilities. Inscrutable evidence, they're black boxes. There is no transparency, no interpretability. Misguided, she's as good as the data that are fed to the AI tool. Unfair, biased outcomes, which have a decent impact on one group of people, of course, because the artificial intelligence learns from us, and we transfer to artificial intelligence all of our biases. It has transformative effects on the autonomy and privacy of people. And it has non-traceability. It is hard to assign responsibility for the actions taken by artificial intelligence. Archivists are in a central position between records creators and the users, and between the past and the future. Remember, archivists are in a central position between the records creators and the users, and between the past and the future. While data and numbers can say what has moral value, not what is socially desirable, archivists, and you will. Thank you, and many good wishes on this journey that you are undertaking today. Many thanks, Professor Durante. Superb presentation. And now we are going to read a few questions as we are a bit short of time. Mônica, você pode ler a primeira em português e a professora em inglês. Luciana, you will have also the question in English in your WhatsApp. In WhatsApp? Okay. But don't going to read it to you in English. Mônica is going to read it in Portuguese. Go on. Tem uma pergunta da Amanda Mastop. Professora Luciana Durante, qual foi o seu maior desafio dentro da carreira até hoje? E ela agradece pela participação, pela apresentação. Amanda Mastop asks, Professor Luciana Durante, what was the biggest challenge in your career so far? Thanks in advance. Nice question, eh? Well, the challenges come up every day because the archival world changes every day. But that's the fun of it. So I mean, think how bored you would be if everything stayed the same. So I don't know that I have had any challenge that I did not welcome. I'm sorry, I can't tell you. I love what I do. All the people in the profession are equally enthusiastic about what they do. The students, I work with students all the time. They are all research assistants, entire classes. I just had the plenary meeting in Rome of the fifth phase of InterParis researchers. There they were, the students, excited as always. You know, it's a beautiful and beautiful life. Maybe that's a challenge. Change. Change. Yeah, but isn't that nice? It's nice. I mean, would you really want to have a profession in which there is no constant change? I would be bored to death.
You're very active. We are going to the second question. Monica? A pergunta está em inglês, né? Vou ver aqui em português. Eu coloquei para ti em português lá acima. Ah, não, mas tudo bem aqui. Qual foi a sua maior realização em arquivologia? Carlos Costa asks, what was your greatest achievement in archival science? My greatest what? Achievement. I think my greatest achievement was to be able to transform disciplines that were created, developed in medieval and early modern times and only used on record centuries old, to transform them in such a way that actually they can address all the challenges presented by contemporary records. I think that's what I am really pleased with myself. I did it under duress because, as I said, I wanted to teach the traditional things. But I was told I had to teach diplomatics. And I said, wait a second, diplomatics is for medieval records. You have no medieval records in Canada. And they said, well, is it a science or not? If it is a science, it applies to everything. And I said, okay, I'll figure it out. You know? Nice challenge. Nice challenge. Okay, I think we're going to have to close down, unfortunately, because the time has flown. And Luciana, many thanks for such a wonderful lecture. And for sure, we are going to have many other opportunities to discuss all these questions that you have raised. And this opening event is the beginning of many other activities that are coming. So, Professor Durante, all our gratitude for joining us in this very special day. Thank you. God bless you. And I will add up one word to what our dean will say. Prorector, I don't recall now in English. He was talking about information, but he didn't talk about memory. And I believe we are forgetting about memory. Many thanks for all that. Monica, Patrick, have a very nice day and big hug from the Amazon. Thank you. I'll get out. I don't know how. Would you get me out, please? Push the red button. The red button. At the bottom. It refused. Monica. Pessoal. Excelente, hein? Estava comentando com a professora Franciele, né? Como isso, o aspecto da tecnologia, do investimento, né? Para poder estruturar o curso, né? Dentro de um padrão, né? Não somente nacional, mas de padrão internacional. E aquilo que vocês comentaram, acho que essa aproximação, né? Do apoio da reitoria e do próprio instituto, claro, né? Mas da reitoria é importante para entender, porque isso é o que a gente... Eu tenho conversado muito com a professora Thelma, né? Quando eu assumi a direção, me chamou muita atenção as condições que a FABIM, né? Nós estamos tentando fazer um ajuste aí na parte de laboratório da FABIM, né? Para poder recuperar, né, um histórico até da própria faculdade. E com vocês, né, além da estrutura de laboratório, mas do laboratório, né, no sentido mais do ensino, né, mas os laboratórios que vocês propõem nos projetos, né, que vocês já estão em processo de instalação, a professora Franciele, estivemos conversando, né, recentemente, o nosso diretor do setor de informática da universidade. Né? Então, vocês estão realmente nesse patamar. Né? E como esse investimento, numa conjuntura desfavorável, né? Porque capital é zero praticamente, é 4 milhões, né? Mas quando a gente olha o orçamento da unidade, é zero praticamente, né? Como a gente vai ter que trabalhar muito, né? essa geração aí, né? Não somente os mais... os mais antigos, né, diríamos, do ponto de vista da origem da faculdade, acho que são. Acho que é o professor Christian, né, professor, quem está? O professor Roberto, o professor Thiago saiu,
mas acho que são os três remapas que tem, né, Suriane, né, são os quatro. E como vocês vão fortalecendo realmente essa articulação, né, acho que é a coisa da ciência da informação, aquilo que o professor Nelson chamou a atenção, né, a FABIB, né, a faculdade, o programa e a articulação para outras áreas de conhecimento, né, a fala dela, ela foi muito característica nisso, né. Então, parabéns aí, gostei muito aqui. Obrigado, professor. Vai acompanhando. Muito obrigado, professor. Como temos uma segunda mesa que já deveria estar andando, eu vou ter o infeliz de começar a cortar a todo mundo. O que falou a professora, duas palavras, e é, em tecnologia, todo mundo hoje está falando da informação, sim, e ninguém está falando de memória. Sim, sim. Somos sociedades amnésicas e isso nos condena a repetir todos os erros. O que terminou na Segunda Guerra Mundial, o fascismo, toda essa quantidade de coisas monstruosas que vemos que hoje se estão repetindo. A memória é muito importante. Professora Mônica, nossa despedida, por favor. Você é muito breve, inspiradora, não sei como vocês se sentiram, mas sem nenhuma surpresa, seria inspirador, né? Mas acho que a palestra da professora Luciana demonstra como ela foi caminhando com a própria evolução do documento arquivístico, né? Então, é aquela... Quando a gente acha que tantas resistências, né, que os próprios arquivistas têm de evoluir, de aprender, ela foi lá com um grande desafio. Interessante a pergunta, né? Quando falou qual foi o desafio, ela falou, acho que ela viu aquilo com muito prazer, né? Mas eu imagino aquilo na década de 80, você tendo que lidar com os problemas... As mudanças tecnológicas, enfim. É assim, maravilhoso ter ela. Eu espero que os alunos também, as alunas, tenham compreendido a importância e que tenham se sentido inspirados, né? Tanto quanto eu estou inspirada nesse momento. Obrigada, foi um prazer ver vocês. Obrigada pelo acolhimento também. Caros professores, então damos por terminado o evento de abertura das atividades dos 10 anos da Faculdade de Arquivologia da Universidade Federal do Pará, Brasil. Fechamos esta transmissão mais em breves minutos, a verdade, estamos retrasados 8 minutos. Temos uma segunda evento, que é a mesa de abertura, 10 anos da criação do curso de Arquivologia da FARC, com todos os professores que protagonizaram essa história. Isso vai ser uma novela de mistério, de terror e de muitas aventuras. Para aqueles de vocês que desejem assistir a esta mesa, podem encontrar o link na transmissão do YouTube, se estavam inscritos aqui. Não, Christian, é na mesma transmissão, é só continuar assistindo a gente. Mais fácil, então só tem que colocar aí. Só muito continuar, bem. A gente só vai se organizar aqui, vai colocar um pano de fundo e já voltamos com a mesa. Eles já estão aguardando aqui na outra sala. Só um crédito aqui, o professor Fernando, além de ser o diretor da Faculdade de Arquivologia, e junto com Gilberto, que disse, ele é o mago que está por detrás da tecnologia, mexendo nos fiozinhos, e os outros seguimos ele. Professores, muito obrigado, e então passamos agora para a nossa próxima mesa. Até pronto, tá?
Bom dia, estamos continuando aqui com os eventos de celebração dos 10 anos da Faculdade de Arquivologia da Universidade Federal do Pará, a FARC, carinhosamente chamada. Temos aqui reunidos conosco todos os atores e protagonistas dos 10 anos de história que começamos a celebrar agora em múltiplas formas. E vou apresentar rapidamente, vou pedir para vocês, por favor, levantar a mão quando eu mencione o nome, para que assim o público consiga determinar de quem estou falando. O professor doutor Hamilton Vera de Oliveira foi coordenador do curso de Arquivologia entre 2013 e 2014. O professor doutor Thiago Henrique Bragato Barros, que foi coordenador do curso de Arquivologia entre 2015 e 2016 e posteriormente foi diretor da Faculdade de Arquivologia entre 2016 e 2017. O professor doutor Roberto López dos Santos Júnior, que foi vice-diretor da Faculdade de Arquivologia entre 2016 e 2017 e posteriormente foi diretor da faculdade. A professora doutora Iane Maria da Silva Batista, que foi vice-diretora da Faculdade de Arquivologia entre 2018 e 2019. O professor Dr. Fernando de Assis Rodrigues, que é o atual diretor da Faculdade de Arquivologia. O professor Gilberto Gomes Cândido, que é o atual vice-diretor da Faculdade de Arquivologia. E quem fala... sou Cristian Berrio Zapata é meu sobrenome, não é Zapata, sou coordenador do evento e sou um humilde professor da faculdade. Então, vamos tentar fazer, vamos tentar cada qual nos policiar para ter 4 minutos de fala, vamos fazer uma primeira fala cada um cronologicamente, começando por Hamilton, e posteriormente, que terminemos toda a ronda, 1 minuto para qualquer coisa que vocês queiram comentar, ok? Professor Hamilton Vieira de Oliveira, quando eu comecei a fazer movimentos estranhos, você sabe que teus 5 minutos passaram, ok? Obrigado. Bem, não é muito 5 minutos, né, para falar de 10 anos. Né? Eu não vou falar de 10 anos, eu vou falar dos precedentes do início. E vou tentar ser breve e usar esses minutos. Eu queria cumprimentar na figura do Fernando, que é o atual diretor da Faculdade de Arquivologia, toda a mesa, né? Fernando, Gilberto, Iane. Eu me sinto assim muito, muito participante do... Eu nem diria do sonho, porque eu acho que eu já pego o sonho em andamento, né? Mas eu acho que eu sou um ator que participa com um certo destaque na criação do curso de Arquivologia. Então, eu vou puxar de memória alguns aspectos da criação do curso de arquivologia que me parecem bem relevantes, né? Inclusive contextualizar um pouco. Quanto o documento, o curso de arquivologia nasce de um sonho de pessoas que trabalham na área de arquivologia, mas que não são arquivistas de formação, a maioria deles. Nós tivemos durante muito tempo em Belém duas arquivistas, uma que não tem uma atuação direta em arquivologia, que é a professora Malcher, da comunicação, que depois vem nos ajudar na criação do mestrado, a professora Ataíde, Maria José Ataíde, e a Ângela Vanetti, que há muito tempo é arquivista da Universidade Federal do Pará. Todavia, havia um contingente razoável em Belém de pessoas ligadas ao Museu Guild, ao Evandro Chagas, ao Arquivo Público do Estado, e a uma série de outras instituições que tinham o sonho, que gostariam que existisse o curso de arquivologia em Belém, na UFPA. Esse grupo nos procurou... após a realização de um evento nacional em Belém, onde eu lembro de terem participado, eu não estava presente, eu estava viajando, eu era diretor da FABIB na época, mas pedi para um professor nosso participar desse evento. E nesse evento se propôs uma moção pela criação do curso de arquivologia na UFPA. Esse documento, eu considero que seja o documento, né, a gênese, o documento inicial
a materialidade, né, documental inicial da criação do curso de arquivologia. Porque esse documento é trazido à UFPA e é trazido a mim, na condição de diretor da Faculdade de Biblioteconomia, porque aquele grupo entendeu que ali havia uma condição e uma receptividade àquela moção. Ora, eu conversei com o reitor à época e encaminhei aquele documento, né, sugerindo, inclusive, a criação de um grupo de trabalho. Né. Esse grupo de trabalho é constituído por professores da FABIB e constituído por pessoas ligadas àquelas instituições que nós identificávamos como instituições com atuação importante na área de arquivologia. Então, um representante do Arquivo Público do Estado. Há um detalhe interessante sobre isso, porque o Arquivo Público chega a nos indicar alguém, mas eu sugeri à diretora do Instituto, na época a professora Maria Elvira, que nós substituíssemos aquele indicado pelo professor Rubens, que estava pré-selecionado para a Faculdade de Biblioteconomia e estava dirigindo o Arquivo Público do Estado. Então, uma interferênciazinha administrativa, eu sempre gostei de fazer interferênciazinhas administrativas, porque acho que a gente não pode deixar que as coisas vão acontecendo, senão não faria muito sentido falar em gestão. Né? Então, gestão é interferir na perspectiva de garantir resultados, né? E a interferência é por ação e às vezes é por omissão. Então, já explico isso, que na história da arquivologia também tem isso, ou da minha relação com a criação do curso de arquivologia também tem uma interferência por omissão, que consta na liturgia católica, né? A gente pede perdão porque pecou por pensamentos, palavras, atos e omissões. É bem completo lá o pedido de perdão. E eu acho que o mérito também precisa ser por pensamentos, palavras, atos e omissões, quando elas são por uma boa causa. Nós constituímos uma comissão que ficou um tempo sem dar um resultado satisfatório. Depois eu deixei a direção da FABIB e pedi para ingressar numa comissão na qual eu não estava originalmente. Neste momento em que eu entro de novo na comissão, que teve uma participação destacada de professores da FABIB, como o professor Rubens, o professor Lucivaldo, o professor Williams, trago comigo, ao entrar, né, na época dirigia a FABIB, professor Williams, eu peço para entrar na comissão e trago comigo uma contribuição da professora Ana Célia Rodrigues, que então, eu acho que ainda está na Universidade Federal Fluminense. E por tabela, né, pela relação próxima, ela acaba submetendo vários aspectos da discussão que nós tínhamos daquela altura ao formular o projeto pedagógico. Ela traz uma contribuição por tabela da professora Heloísa Belotto, para dizer que nós não estávamos desconectados da arquivologia nacional, né? Foi muito interessante essa participação da Ana Célia, porque ela traz aspectos de mais atualidade na perspectiva da formação em arquivologia. O arquivista que nós tínhamos na comissão era justamente a Ângela Vanetti, a quem eu já me referi, né, uma arquivista de padrão excelente, que, no entanto, havia feito a formação dela em Santa Maria e muitos anos atrás. Então, ela trazia uma contribuição de arquivologia em relação a uma série de princípios, mas em relação a um paradigma de formação mais antigo um pouco. Essa discussão evoluiu assim, e assim nós constituímos neste grupo o primeiro projeto pedagógico de arquivologia, que fizemos tramitar, e esse projeto Ele então trouxe em si o conjunto de disciplinas e deu corpo ao que foi a criação do curso de arquivologia, que é o que nós estamos comemorando de fato. A criação da Faculdade de Arquivologia, ela vem a se dar anos depois, já quando o professor Tiago coordena o curso de arquivologia e
então propõe, ou articula a criação da Faculdade de Arquivologia, que é um movimento bem sucedido. E é exatamente nesse movimento que vem o meu pecado, ou minha interferência por omissão. Porque eu sabia desse movimento, né, e havia algumas pessoas na FABIB entendiam que a arquivologia, após criada, deveria ficar subordinada à biblioteconomia. Os professores se integrariam ao colegiado de biblioteconomia e o curso de arquivologia ficaria de eterno, ou por bastante tempo, como um curso dentro da faculdade de biblioteconomia. Eu nunca achei que devesse ser assim, eu sempre achei que devesse ser como está, né? E acho que o resultado demonstra, de certa forma, que eu estava certo. E é neste ponto que eu me tornei omisso, né? Que eu fui omisso. Por quê? Porque eu, sabendo que havia um movimento pela criação do curso de arquivologia, eu não fiz nenhum movimento no sentido de que esse processo, né, não tivesse andamento. Eu, inclusive, não levei, não pautei, não tratei o assunto. Nessa altura, eu havia voltado a ser diretor da Faculdade de Biblioteconomia. Eu não pautei, não tratei esta questão. Eu deixei que esta questão evoluísse como ela evoluiu, e vindo logo um pouco em seguida a criação da Faculdade de arquivologia, né, como uma unidade administrativa e dentro do mesmo, digamos assim, status administrativo que a própria Faculdade de Biblioteconomia, e, portanto, ela passa a ser independente a partir deste ponto, né. Momento, desculpa te interromper, que teu tempo já extravasou um pouco, então vamos continuar com a seguinte pessoa, que seria o professor Thiago, e você guarda um pouquinho o final dessa situação, que é muito interessante. Como vamos ter uma segunda rodada, você aí faz suas colocações. Tá. Numa outra perspectiva, então, que é interessante, eu acho, então entrego a palavra conforme solicitado. Professor Thiago Bragato, por favor, tua vez. Bom, gente, a primeira coisa que eu queria dizer é que é um prazer aí estar aqui com os alunos, com os egressos, com os atuais alunos do curso de arquivologia da UFPA, né? A universidade que eu iniciei a minha carreira em Universidade Federal, né? Eu atuei 6 anos na Universidade Federal do Pará, continuo atuando no programa até hoje, inclusive com alunos atuais e egressos do curso de arquivologia, enfim, tenho um carinho enorme pelos alunos, pelo programa, né, e exatamente por tudo que a gente construiu aí ao longo dos anos que eu trabalhei. Continuando, né, então eu e o Hamilton, a gente já fez essa nossa fala mais de uma vez, né, Hamilton, em mais de um evento, inclusive, de ele fala desses antecedentes e eu continuo a história, então é quase a gente sem ensaiar, na verdade, a gente já tem o caminho, né, que a gente já fez mais de uma vez a respeito disso. Então, eu vou para a UFPA em 2014, eu e Roberto, né, do mesmo concurso, e logo que eu assumi o concurso, um mês depois, o Hamilton entendendo que era importante, inclusive, que alguém da arquivologia assumisse a coordenação do curso, né, eu assumo a coordenação do curso. Todo esse processo que o Hamilton disse, do início do processo de construção do projeto pedagógico, né, então é importante, a gente já está em 2014 aí, o curso já tinha 2 turmas, né, e então, só um parênteses aí, né, a gente, nesse evento, está sendo comemorado a autorização do curso de arquivologia e não a sua criação efetiva, ela passa a acontecer a partir de 2012, com a entrada da primeira turma, com o vestibular, né, então, efetivamente, a arquivologia da UFPA faz 10 anos em 2022, e a faculdade só faz 10 anos em 2026, né, porque a unidade foi criada em 2016. Bom, nesse momento, então, que eu chego, o projeto pedagógico, ele está em caminhos da sua finalização, mas ele não está finalizado, né, então, uma das primeiras coisas que eu faço, então, enquanto gestor do curso, é encaminhar o projeto e corrigir uma série de questões que não tinham sido corrigidas anteriormente,
a respeito de normativas da universidade, relacionada à extensão, por exemplo, né? Que hoje todo o país inteiro está institucionalizando a extensão, e na biblioteconomia e na arquivologia da UFPA, a extensão já é institucionalizada há bastante tempo, né? Então, existia um questionamento muito grande naquele período da pró-reitoria, lembra, Milton? Porque a gente estava institucionalizando a extensão e eles questionando muito isso, e aí, enfim, a gente foi, vem e vai várias vezes da pró-reitoria, muito relacionado à seleção da extensão, a gente altera várias disciplinas nesse período, dando uma atualizada, numa visão que a gente entendia, e aí conversando com o Roberto, inclusive, né, que era o parceiro e a fonte de diálogo naquele momento, porque éramos só nós dois, né, de alterações em relação a eletivas, por exemplo, a própria criação da vaga que a Iane hoje ocupa é dessa construção, né, de entender que era necessário vincular a arquivologia a uma questão da história. E esse, enfim, e aí esse é o momento de finaliza, então, em 2014, o projeto pedagógico do curso, e aí a gente passa para as regulamentações, né, que eu até, por conta dessa fala aqui, eu fui consultar que elas permanecem, inclusive, ativas, né, as regulamentações que a gente fez em 2014 e 2015, a respeito da extensão, a respeito do NDE e do estágio. Né. Então, aí a gente aprova o projeto pedagógico e passa para essas normalizações. Nesse meio de tempo, digamos assim, né, a gente percebe um início de um movimento, uma conversa que eu tive com o Hamilton, e ele não comentou, de talvez a gente poderia criar uma faculdade de ciência da informação e aí abarcar os dois cursos, né? A gente começa uma discussão nisso, mas a discussão não avança, dado uma série de conjunturas que levaria muito tempo para levar, né, e aí isso não acontece, então eu começo junto com a direção do ICSA e com a ideia, na minha cabeça, de a gente montar um departamento de arquivologia na UFPA, era essa a ideia, um departamento autônomo de arquivologia, ainda que na UFPA a gente chama de faculdade, né, mas para aqueles que não são da UFPA, uma faculdade não passa de um departamento. Então, a ideia era montar um departamento de arquivologia muito nos moldes da discussão que acontecia naquele período, na REPARC, na FEPARC, enfim, né? E aí também como uma forma, inclusive, de proteger as vagas que eram oriundas do curso de arquivologia de interferência, né, de outro curso, né? Então, a gente inicia esse processo meio que em paralelo com o concurso do professor Christian, do professor Gilberto, da professora Iane, da professora Renata, né? Então, realmente, todos os professores que hoje estão na Faculdade de Arquivologia, com exceção dos dois novos ingressos, que já são, inclusive, no caso, uma delas, da minha vaga, né, da minha saída. Então, a gente começa, então, esse processo buscando a construção de um departamento de arquivologia, E também tentando fomentar o que viria a ser depois a própria proposta do Programa de Pós-Graduação em Ciência e Informação, que vem, né, dos professores, né, das duas unidades, mas muito mais calcado na própria arquivologia, porque isso se permanece, inclusive, até hoje no programa. Nós somos o maior número de docentes no programa, são oriundos da Faculdade de Arquivologia. Então, depois desse processo de que vai em paralelo, né, com muita dificuldade em relação não ao ICSA, né, então aí todo o apoio que foi dado pelo então diretor da época, o Carlos Maciel, para a criação da Faculdade de Arquivologia, mas a gente enfrentou muita complicação, digamos assim, mas, na verdade, o contexto político um pouco mais complicado do ponto de vista da universidade, porque, justamente por conta da sua organização, né, então, quer dizer, a UFPA é uma universidade que não tem departamento e não tem coordenação de curso, então, a gente fica assim, a única unidade que existe do ponto de vista da estrutura são as faculdades, que congregam as duas coisas, os departamentos e os cursos. E aí a gente vai, então, né, nos conselhos superiores, com o apoio do Carlos Maciel, para a criação, em mais de uma audiência com o reitor, eu e ele, né, dizendo da importância, dizendo que era importante fomentar o curso
que ia ser criado, e aí uma justificativa muito grande no próprio programa de pós-graduação, para a criação do programa de pós-graduação, né? E aí a gente finalmente, isso tudo ao longo de 2015, e aí finalmente em 2016, né, no início de 2016, vem a criação da faculdade em 2016, e aí a gente começa o processo realmente de consolidação, da chegada dos professores, né, aí que chega o Gilberto, a Renata, o Christian, né, a Yane vem um pouco depois, no ano seguinte, né, e aí começa, então, essa coisa do desenho, né, em 2017 começa o programa, né, hoje não existe programa, e eu acho que hoje, na verdade, a situação é mais singular, digamos assim, porque se naquele momento não existiria programa assim, arqueologia, hoje, né, é quase 80%, 70% do corpo docente é da própria faculdade. Então, essa ideia, dado a conjuntura de que não existia a possibilidade de criar um departamento, no caso, uma faculdade de ciência da informação, e que na arqueologia a gente tinha muito claramente um movimento hegemônico de... Eu estou concluindo, Christian. Um momento hegemônico de buscando criações de departamentos de arqueologia, buscando autonomia, né? Então, é exatamente isso que a gente vai fazer, e aí começa essa autonomia, começa esse movimento, né? De busca, então, pela autonomia da arqueologia, que acaba efetivamente acontecendo a partir de 2016 e continua aí até hoje, né? E que aí completa, então, os 10 anos do curso em 2022 e 2026, a da faculdade. E aí, para concluir, e aí, enfim, continuar, a gente vê claramente, assim, né, que os cursos de arqueologia, que, de certo modo, estão em departamentos de arqueologia, hoje eles são 3, né, então, para vocês verem como são poucos, né, é uma realidade bem, bem particular, da UFPA, da Unirio e da Universidade do Espírito Santo, que também é um departamento de arqueologia. Então, assim, é uma situação muito curiosa e muito única, né, no universo que a maioria dos cursos de arqueologia estão atrelados ao departamento de ciência de informação, né? Então, fica evidente, inclusive, com esse evento, a autonomia que isso provoca, né, no, digamos assim, no desenvolvimento do curso, no desenvolvimento das suas atividades. Parabéns aos colegas pelo evento, parabéns pelos 9 anos e meio do curso de arqueologia e que completa os seus 10 anos ano que vem, muito sucesso, né, para o curso, para o programa e para todos vocês. Obrigado. Muito bem, obrigado, professor Tiago. Na minha terra falam que cada vez que nasce um menino, você tem que celebrar o mais possível. Quando foi a gestação, quando foi o alumbramento, o nascimento, destete, tudo. Então, aqui estamos celebrando de todo. Professor Roberto López dos Santos Júnior, este é o turno para poder adicionar ao que já foi falado. Antes de mais nada, agradeço o convite, agradeço estar participando desse evento, feliz por fazer parte, boa parte dos 10 anos de arqueologia. Na verdade, acho que eu sou, talvez, junto com a Milton, são os mais antigos que ainda estão na faculdade, né? E, então, eu só vou dizer rapidamente, assim, o meu caminho na direção da faculdade. Na verdade, eu entrei início de 2018, né? Na verdade, conversei com o Thiago, eu falei para o Thiago, a escolha é sua, se você vai continuar ou não, e aí você passa o bastão, se quiser, e passou. E aí eu continuei, até porque o Thiago foi para um pós-doutorado, e depois fez o concurso e foi seguir lá no Rio Grande do Sul. A eleição da Iana, que foi um pouco mais complicada, assim, de escolher, tá, mas aí também ela foi, ficou como vice-diretor e seguimos juntos. No meu caso, o que eu resolvi fazer nesses 2 anos foi tentar mudar um pouco a abordagem, não que a abordagem da Milton e do Thiago estavam erradas, acho que estavam certas, aliás, as circunstâncias, não tinha como não fazer, mas eu resolvi fazer o seguinte, já que tinha um corpo docente, já tinham 6 pessoas, então eu cheguei nas primeiras reuniões e falei, vamos, qual era o objetivo principal? As salas, o NDE e a vaga do professor. E a gente falou, a gente vai fazer as reuniões em conjunto. Até rolou um certo, mas em conjunto, pensei em conjunto. Porque eu percebia, tanto no Hamilton quanto no Thiago, reclamações de
Vamos falar, desculpa ter uma brutalidade, é minha palavra contra dele. É X, mas às vezes é Y, ou às vezes um escorregadinho. Não, eu vou conseguir, fica tranquilo e tal. Então, na verdade, não. Vamos fazer uma pressão mesmo, né? E vamos pressionar. Então, eram reuniões, às vezes as reuniões eram um pouco mais tensas, sim. Tentei fazer sozinho, não deu muito certo. Então, foram reuniões, mas tiveram algumas coisas mais tensas, mas a gente percebeu que teve um funcionamento melhor. E percebemos que a direção meio que, pessoal, agora são 6 pessoas, a gente não tem mais como ter só essa infraestrutura, porque às vezes os projetos embarravam os laboratórios, porque, peraí, mas você quer um laboratório, mas você só tem 2 salas, como é que você vai fazer isso? Né? Então, na verdade, a gente pressionou, né? E a gente fizemos um relatório, aliás, é uma coisa muito interessante, os relatórios, às vezes as iniciativas que a gente fazia, outras faculdades do Instituto acabavam, de alguma forma, aproveitando. Né, eu achava até interessante isso. Nosso relatório, aliás, o Fernando, o Gilberto, se lembra desse relatório que a gente fez, que a gente mandou com gráficos, que depois as outras faculdades fizeram. Aliás, a própria pós-graduação, as outras pós que surgiram no ICSA, de alguma forma, elas têm uma influência, né, a gente também não pode esconder essa questão. Então, no fundo, essa pressão, pela pressão, apesar dos estresses, que foi estressante, conseguimos. Agora, demorou. Né? A vaga do Fernando veio, mas ele, se eu não me engano, agora posso estar errado a data, ele chegou em abril de 2019. Mais ou menos janeiro. Abril. Hã? Janeiro de 2019. Janeiro de 2019, errei um pouquinho. E as salas que acabaram saindo, as salas foram bem mais tensas, tiveram reuniões. Isso a gente lembra até das reuniões que eu tive com o conselho, saíram no final de 2019. Né? E a gente começou a fazer o MDE também, né? Eu comecei a fazer uma mudança, fiz uma engenharia reversa, né? Eu comecei a fazer uma coisa mais numa base. Então, na verdade, meu foco foi esse. Foram focos específicos, mas eram focos mais assim, não, eu quero o MDE, pelo menos um PPC de visualizar para depois continuar, mesmo se interromper, me interrompeu, as salas e a vaga do Fernando. E a gente, das 3, conseguimos agilizar isso. Veio também o concurso da Natália, mas era da vaga do Thiago, apesar que também teve uma burocracia para sair esse concurso, né? Mas foi um concurso extremamente proveitoso. Né? Aliás, é bom, interessante, como a gente é seletivo nos concursos, é bom lembrar isso, que é uma coisa boa do Thiago, que ele, se era para reprovar, dá para reprovar. Né? Bom lembrar os memoriais também, eu vejo gente que reclama. O Gilberto e o Fernando sabem dos memoriais que tiveram comigo e o Thiago, a gente cobrava. A gente cobrava. O Christian e a Yane não, porque foi tranquilo, os memoriais dele foi de boa, mas o Gilberto e o Fernando sabem disso. Né? Então, a gente teve uma questão boa também, um cuidado. Aqui, para entrar, tinha que realmente justificar. Se não era, tanto que tivemos 9, eu fui ver, foram 9 concursos, metade deles ou foi reprovado ou não abriu, e a gente teve esse foco. Né? Então, eu acho que, no meu caso, foi uma consolidação de iniciativas anteriores. E eu vou ser sincero, comparando com o que veio depois, que eu acho que foi com o Fernando, e o que estava antes, a minha direção, apesar de algumas tensões aqui, ali foi relativamente tranquila. Né? Saí de boa, podemos dizer assim. Né? Eu acho que o Thiago e o Hamilton e o Fernando depois pegaram coisas bem mais pesadas. No meu caso, era consolidar. E essa consolidação, de alguma forma, veio. E, novamente, aqui parabenizando pelo evento, e a gente vai continuando a conversa. Muito obrigado, professor Roberto, muito eficiente no uso do tempo. Professora Yane, acabo de notar algo. Você é a primeira mulher que está na direção do ICSA, da FARC. Então, eu penso que é muito interessante essa perspectiva da mulher. Nós temos bastantes mulheres em arquivologia, mas na direção você é a primeira, não? Você, conte com toda a confiança, como foi essa experiência de você entre estes homens? Yane, se me permite um adendo no questionamento do Christian, acho que vale destacar também o fato de que você é a primeira professora da região no curso de arquivologia. Comentando o Hamilton, foi uma coisa que a gente ficou muito feliz, né, Roberto? Eu lembro do concurso, e aí o Roberto brincou agora que a gente bateu bastante no Fernando, mas a ideia era bater no Fernando, a Yane era exatamente, né, o perfil perfeito para a vaga, e tinha ido muito bem no concurso,
Mas a gente queria bater no Fernando, porque sabia que, muito provavelmente, ele ficaria em segundo lugar, dado o perfil dele, né, que seria alguém que a gente, no futuro, ia pensar e aprovar para uma vaga mais para tecnologia e não para a área de memória ou patrimônio, que é a área que a Yane atua no curso. Né? Então, foi duplamente, né, ainda que já existia a professora Renata, né, com mulheres, mas foi uma coisa muito feliz para a gente aprovar alguém que era do Pará, né, e com a competência que a professora Yane tem. Obrigada, meus colegas, pela deferência e pelas palavras. Então, eu saúdo a todos os membros da mesa, meus colegas de trabalho, né, alguns a mais, a menos tempo. Se sou a Milton, aqui no momento do meu concurso, mesmo sem me conhecer, acabou me dando uma força lá, nos momentos de ansiedade, né? Vou tentar usar bem o tempo, a gente tem só 3 a 4 minutos, né? Na verdade, essa escolha dessa vice-direção, ela foi meio que por livre e espontânea pressão, né? Quem estava lá na reunião lembra disso, nós éramos cinco professores, o professor Thiago tinha saído de licença para o pós-doutorado, tínhamos 2 colegas fazendo doutorado sem licença, né, que era o professor Gilberto e professora Renata. Então, tipo, olha, né, não tem tu, vai tu mesmo. E a Gil estava recém-chegada à faculdade, né, 7 meses, então a gente acabou assumindo esse desafio aí junto com o professor Roberto, né. E eu vim da rede estadual de ensino, de onde estou, completo agora 20 anos de docência, completei agora em agosto. Eu vinha de 16 anos da rede pública estadual, né? Então, eu tentei trazer um pouco dessa experiência, desse olhar da educação básica, né? Da escola pública, e da mulher também, né? Mãe, para compartilhar essa gestão com o professor Roberto. Acho que muita coisa já foi falada aqui, eu concordo que a nossa gestão ela veio para consolidar, né, esse caminho que foi aberto pelos nossos colegas lá atrás, que já se manifestaram. Muito bom te ouvir, Milton. Acho que o teu relato, ele faz parte da memória da faculdade que a gente está construindo, o professor Thiago também, né, vocês que foram aí os nossos pioneiros. Então, a gente vem nesse processo de consolidação, né, a minha gestão junto com o Roberto. E aí eu gostaria de destacar, para não ficar repetindo outras coisas que já foram mencionadas, 2 momentos importantes, né, além dos que o Roberto destacou, da nossa gestão, que eu considero, né, um foi a vinda do ENEARC para cá, em 2018, né, o Encontro Nacional dos Estudantes de Arquivologia, que os nossos alunos organizaram, né, esse evento com muita competência, com muita eficiência. A própria REPARC, a reunião da REPARC vai acontecer aqui, né, pouco tempo depois, e a transferência das nossas instalações, né, durante 8 anos a gente esteve ali ocupando as dependências da Faculdade de Biblioteconomia, que já eram dependências pequenas, né, a gente acabou dividindo esse espaço, e no início de 2020 a gente consegue, após muitas negociações, né, iniciadas nas gestões anteriores, com a mediação da direção do ICSA, né, com a gestão do Centro de Estudos Germânicos, a gente consegue aquele espaço lá no Bloco G, do qual não usufruímos, a gente faz a mudança, né, todo mundo, a gente põe a mão na massa ali, literalmente, né, nós, professores com técnica, né, dona Leia, alguns alunos, a gente põe a mão na massa, literalmente, logo depois vem a pandemia, né, nós todos felizes ali, comemorando pela primeira vez, teríamos as nossas salas, teríamos um espaço nosso ali, para chamar de nós, né, e aí logo em seguida veio a pandemia, e a gente entrou nas atividades remotas e nem pudemos usufruir desse espaço. Mas eu destacaria como uma conquista importante também, né, que acontece na nossa gestão, né, que é efetivada, que vem de uma trajetória de reivindicações, né, de negociações, mas que é efetivado na nossa gestão. E aí, como os colegas já destacaram, né, eu sou a primeira docente Papa Chibé, né, que ingressa no curso, né, fiquei muito feliz com a acolhida, me sinto em casa nesse curso, né, trabalho com disciplinas de memória, de cultura, patrimônio, paleografia,
A gente tem desenvolvido projetos de extensão na área da educação patrimonial, da difusão arquivística, né? Eu gosto muito dessa ideia de levar a universidade para fora dos seus muros, então essa ideia da universidade ir para as escolas, ir para os espaços tombados, né? Levar os nossos alunos para conhecer esses outros acervos de instituições hospitalares, eclesiásticas, administrativas, culturais. Eu acho esse movimento muito importante, né? E a minha atuação também foi muito no sentido de estar incentivando essas iniciativas. Tá? Então, é um prazer enorme estar aqui com vocês, compartilhando essa mesa. É um prazer enorme trabalhar com vocês. Eu costumo dizer que nós somos uma pequena, grande comunidade, né, que cresceu muito ao longo desse tempo, né, 8 anos ou 10 anos em si. A faculdade cresceu, se diversificou, com vários sotaques, né, com várias origens, mas a gente forma um grupo muito coeso em prol da educação pública, gratuita e de qualidade, né, e nossos projetos, tanto de pesquisa como de extensão, eles atendem às demandas das sociedades amazônicas, como o professor Nelson colocou mais cedo. Então, eu sou muito grata por compartilhar essa experiência de trabalho com vocês. Encerrei. Muito obrigado, professora Yanni, novamente também super respeitosa do tempo, e você falou algo muito interessante. Nós podemos ter todas as brigas que tenhamos, mas em algo que nunca brigamos, em nosso convencimento total de uma universidade e uma educação pública, gratuita e de qualidade. Acho que isso permite que sempre vai existir um diálogo, não importa o que aconteça, sim? Bom, e a continuação, vamos com o capítulo seguinte desta história, que é o professor Fernando de Assis Rodrigues. Professor, todo teu. Saudações, colegas. Bom, eu sou o primeiro diretor virtual, junto com o nosso vice-diretor virtual, professor Gilberto. É um momento bem diferente, né? Basicamente, a gestão começou em abril de 2020, então, aqui estamos aqui nessa gestão virtual. Mas só uma menção também, que a gente não pode esquecer da gestão do Roberto e da Yanni, é mencionar o CAARC nessa história dos espaços. Eles se uniram à direção. Acho que isso é uma coisa muito legal, que o nosso centro acadêmico tem essa questão de ter uma coesão com o conselho da faculdade. E a gente foi junto nessa. Eu já estava junto lá com o Roberto, ajudando o Roberto e a Yanni no que dava. E foi muito fluido essa passada de bastão para a gente. Foi muito tranquila. Eu vejo que os processos são feitos em continuidade. Então, para mim e para o Gil, vem nessa continuidade, nessa toada de melhorar o que já estava sendo feito e melhorar. E agora, no nosso capítulo, a gente entra no processo paperless e de organização do conhecimento, né? Nós estamos dando, assim, uma atenção especial a essa questão. A faculdade adotou o Sagita como requerimento estudantil, então hoje todos os requerimentos são digitais, assinatura digital, eletrônica, documentação toda digital, elaboração do site, um site próprio, condizente com a qualidade que todos vocês colocaram a mão na massa anteriormente para a gente, faltava isso. Inclusive, né, Milton, a gente conversou sobre esse momento de memória, a gente vai aproveitar muito do que foi falado hoje para criar um local no site com toda essa memória explícita, documentada, né, merece tudo isso. E o site está lá, transparência ativa, né, o aluno pode entrar, o externo pode entrar, acessar os planos de ensino, acessar os planos de componentes curriculares, atas de conselho. Acho que isso é muito importante, né? Nós darmos a visibilidade à sociedade daquilo que nós fazemos de bom. E todos vocês contribuíram com isso. Acho que isso que é importante, né? Não é um projeto da direção do Fernando e do Gilberto, é um projeto de todas as direções e coordenações, né, para chegar até aqui, né? Acho que isso é muito importante, a gente reconhecer que nas nossas diferenças nós conseguimos, de fato, como o professor Christian falar, colocar isso em prol de um crescimento de uma faculdade. Não é fácil. E também a gente tem feito alguns movimentos interessantes aqui. Vamos entregar 2 laboratórios na hora que voltar, né, à normalidade. Então, a Faculdade de Arqueologia nunca teve um laboratório próprio, né, para chamar de nosso. E a gente não está falando de espaço, salas de aulas informatizadas. São laboratórios de pesquisa, ensino e extensão para digitalização, conservação de documentos, memória e patrimônio, editoração, com parcerias,
tanto com a FABIB quanto com o PPGCI em alguns casos. Também estamos trabalhando em frontes de parcerias com outras instituições, estamos fechando já em uma negociação já em curso há mais de 10 meses com o TRF Primeira Região, nós estamos falando de metade do Brasil com essa parceria, Observatório Nacional, Instituto de Geociências, PROPESP, PROEG, ou seja, não vou citar todas aqui, porque são muitas, mas nós estamos trabalhando aí com várias... Escola da Música, né, Roberto? Estamos revendo a parceria Escola da Música. Estamos já criando uma ideia de um projeto único, não criar mais projetos de pesquisas que não se articulem com outros, extensão que não se articule com outros. Então, utilizar os laboratórios como laboratórios de faculdade e de lá todos os projetos nascem, uma coisa meio... muito parecido com outras áreas fazem, a farmacologia, a medicina, né? Tem um laboratório de experimentos, um laboratório de extensão único, né? Isso é muito, muito, muito importante, né? Falar um pouco também da questão dos projetos de difusão que a gente está tentando reestruturar e sustentar isso tudo, como a Yane, a professora Renata, competência informacional, a gente está tentando criar estruturas que institucionalize isso de uma forma que não seja um projeto... do Fernando, da Renata, não. O projeto é da FAARC, né, um projeto que tem longo prazo, né, acho que isso é muito importante, a gente consolidar nos próximos 10 anos esses projetos, que bem colocado por vocês, eles têm toda uma criação que não foi de ontem, não foi de anteontem, são coisas que vocês estão pensando desde lá de quando o Hamilton estava conversando lá com o pessoal da criação, tudo isso tem que ser institucionalizado. Bom, só para encerrar também, que eu quero passar a palavra para vocês, que eu acho que essa questão da memória, nós somos, quem sabe daqui 10 anos eu vou falar mais, né, das questões que se colocaram à prova naquele momento, e o Gil. Mas para encerrar, também é bom deixar bem claro que a FAARC está passando por uma remodelação muito grande, né? A gente, como bem colocado o professor Tiago, o professor Roberto, todos esses elementos que sustentam o curso, eles estão sendo revistos até pela questão da pandemia, né? Aquele que era mais urgente era a nossa resolução de TCC, hoje ela é bem diferente do que foi proposta, até por causa do ensino remoto, mas nós estamos agora no momento, para o ano que vem, mais tardar em 2 anos, de reformular do zero, claro, mantendo aquilo que funciona, aquilo que deu certo, e trazendo esse refrescamento, esse arejamento para essas resoluções. Um exemplo só para citar, para fechar, é que hoje a gente está em modo experimental nos estágios, por exemplo, onde já estamos com estagiários de arquivologia, trabalhando em secretarias de curso, fazendo POPs, né, estruturando a questão dos processos administrativos explícitos, já que a nossa querida Leia, por exemplo, que é a nossa secretária, Leia, um beijo para você, nossa parceiríssima de todos nós aqui, né? Uma grande parceira nossa, a Leia que sustenta tudo isso, um dia ela vai embora e não pode levar esse conhecimento de como funcionam os trâmites administrativos. Tem alunos estagiando hoje, fazendo digitalização de pasta docente na ProJep, tem alunos estagiando, trabalhando com arquivo corrente digital no Google Drive. Então, nós estamos tentando aí trazer essas questões de novidade e também tentando ajudar os professores a expandir, dar mais capilaridade no projeto. Não dá para citar todos aqui, mas cito o Daiane. Por exemplo, a Daiane, que está trabalhando muito forte com essa questão de difusão, é muito interessante ver como isso dá trabalho, como isso requer passos administrativos burocráticos. Por uma simples visita para os discentes, isso leva muito tempo, né? Então, a gente está tentando criar mecanismos que permitam a gente fazer de uma forma mais rápida, mais célere e, o mais importante, mais transparente, não só para os docentes, mas também para a comunidade acadêmica, né? Então, isso é algo muito, assim, latente. A gente sempre... Eu não posso dizer das gestões anteriores, Thiago, que eu peguei você indo embora, mas acredito que o Roberto é reflexo de vocês, né? Então, o Roberto sempre falava disso, né? A gente abrir as portas do conselho mesmo, deixar as pessoas participarem, trazer essa questão do CAARC, passar para os representantes de sala. A gente está tentando criar um mecanismo que traga eficiência nesse processo, porque é muito importante para a comunidade, né? A comunidade forte cresce junto, não são só os docentes que crescem, né? A gente tem que crescer todos juntos em prol de uma arquivologia do século XXI, repaginada, mas ao mesmo tempo resguardando toda a parte tradicional, que é tão importante no momento como o Brasil vive, né? Esse resgate da memória arquivística, né? O que está nos documentos,
dos acervos, dos fundos, isso tudo está muito em voga, gente. Então, a gente tem que tem trabalhado por isso. Bom, eu não quero falar mais também, Cristian, já vi aqui o tempo, eu quero passar para o Hamilton, eu quero ouvir o Hamilton falar, o Thiago falar, o Roberto falar, tá? Espera, espera um segundo, porque não vai fugir nosso pequeno Gilberto, professor Gilberto Gomes Cândido, que ele, uma parte da história da pessoa que chegou a ser professor no processo de seu doutorado, teve todas as complicações de estar trabalhando, fazendo doutorado lá em São Paulo, fazendo tudo o que tinha que fazer, e conseguiu, mesmo que a Renata. Então, é um tributo para você, Gilberto, que em nenhum momento a gente viu enfraquecer a qualidade do trabalho. Então, conta um pouco para a gente como foi todo esse processo que você viveu antes, e já com isso terminamos e voltamos já a fazer a rodada final. Tá, vamos lá. Bom dia a todos, né? Bom dia, Roberto, Thiago, Yane, Hamilton, Christian, Fernando, né, que estão nos assistindo, aos ex-alunos, né, os egressos que estão lá no chat, né, os ingressantes, aqueles visitantes, prazer em revê-los e prazer em conhecê-lo, né, mesmo que virtualmente. Bom, o Fernando disse, né, a nossa gestão começou virtual, eu não sei se ela vai acabar virtual, aí depende também, mas houve grandes passos, né, referente da primeira gestão. Bom, eu cheguei na minha primeira gestão, estava o Thiago e o Roberto, né, o Roberto era o vice e o Thiago era o diretor. Cheguei, na verdade, a Renata chegou antes, né, a professora Renata chegou antes, e depois eu, né, um mês depois, se eu não me engano, salvo engano, e entramos para segurar um piano, né, literalmente junto com eles, né, e esse piano eu posso dizer que a gente está carregando até hoje, mas acho que a gente carrega com prazer depois olhar para trás e ver o que a gente conseguiu, né, e não só eu, Christian, estava fazendo doutorado, a Renata também, né, então eu e Renata tivemos uma carga bem pesada, em de certa forma, né, desde extensão, estágio e outras coisas, mas a gente, um ajudou o outro e a gente está vivo até hoje, então deu certo, né. Quando eu cheguei na FAARC, eu lembro que a Renata estava elaborando um projeto de extensão, né, com a ideia do Thiago, e que ela colocou em andamento isso, né, então hoje a extensão do ICSA, de certa forma, tem aí um aspecto, uma ideia do Thiago, porque precisava ter extensão na faculdade, mas a aplicação da Renata, e hoje continua até hoje, né, comigo e com a Natália, e também com o Fernando e com o Christian, e agora com a Mônica, que está entrando, então continua, né, a extensão, foi uma das primeiras extensões aí que eu lembro que eu peguei da primeira gestão e está até hoje na nossa, né, e continua dando frutos, pode falar, Chico. Foi uma saída, né, do ICSA. Foi uma saída. Isso. Exatamente isso. Lembra, Roberto, da nossa conversa? Ao PPC, né, Renata carregou esse piano, depois a gente carregou junto, e estamos até hoje botando esse piano para andar, que é a extensão. Ele deu bastante fruto, né, a gente conseguiu um espaço com colaboração de todos, hoje a gente tem um arquivo setorial no ICSA. Depois de um tempo em conversa com o diretor do instituto, a gente conseguiu uma arquivista que hoje está lá, é a Celineide, fica aqui meu agradecimento para ela também, né, que nos ajuda bastante, né, mas também eu acho que eu vou quebrar um pouquinho o protocolo e vou agradecer o povo do ICSA, tá, né, dentro da gestão do Thiago e do Roberto, a gente não teve só esse desafio, a gente teve um outro desafio também, que foi trazer alguns eventos para cá, né, principalmente na gestão do Roberto, né, que a gente tirou o eixo Rio-São Paulo do Reparque, né, que veio por norte, deu dor de cabeça, mas a gente conseguiu, e a ISCO também, então foi um evento que eu posso dizer que nos orgulha, né, Thiago, a gente sofreu perrengue no meio, porque a gente ia ser feito no lugar, chegamos no lugar, estava sendo reformado, e aí em conversa correndo... Porque é o que eu ia falar, é uma coisa que eu esqueci, né, depois do departamento, a ideia era vender a arqueologia da UFPA para o Brasil, e aí a Repar, que era o evento da arqueologia, para vender a arqueologia no Pará, e a ISCO era para vender o programa, né,
E que deu os dois muito certo. Vai entrar para a história da área, a Reparque de Belém e a ISCO, como um congresso científico da área de organização do conhecimento na região norte, enfim. Foram os primeiros, os primeiros a ser realizados, né? Um dos encabeçamentos do Thiago e meu, eles na doidura dele, bora, então vamos, né? E no final deu certo, né? Então a gente tem aí para vender. Hoje nós somos, né, reconhecidos, temos contatos com o país inteiro, então não estamos isolados como as pessoas pensam, tá? Isso fica muito claro, né? Com os nossos contatos durante o Grant e outras pessoas internacionais, né? Continuamos com o contato com o Thiago lá no Rio Grande do Sul, né? Que tu foi para lá, continuo participando com ele em algumas coisas. Então, o que posso falar, resumidamente, o que a gente pode dizer é que as gestões, elas foram, todas participativas, entendeu? Então, a gente participou, a gente sofreu junto, a gente correu junto, né? E um dos outras conquistas também é o pavilhão, né, o bloco G, né, com Carques, Luca, Milton, desculpa se eu esqueci o nome de alguém aí, Felipe, né, a galera da gestão depois da Isis, do Raí, e hoje a gente tem o Josué. Fica o nosso agradecimento, porque são gestões que passaram e são participativas, e os alunos têm que participar literalmente, né, e que nos ajudam e que nos dá um braço a mais, porque hoje nós somos em 8, se eu não me engano, mas mesmo assim os nossos braços ainda continuam pequenos, tá? Eu gosto de recapitular uma coisa que o Christian fala, que a gente está sendo vítima do nosso próprio sucesso, mas que a gente continua caminhando e indo para frente, né? Então fica aqui meu agradecimento a todos que passaram, antes que o Christian já começou a chamar a atenção aqui, né? Obrigado, né? Obrigado, Thiago, por ter me acolhido no primeiro instante aqui, o Roberto, né? O Christian, o Hamilton, quando eu cheguei, né? E outras pessoas de biblioteconomia também, Jane, Rai, Thelma, a Fran, quem mais? O Rubens, né? O Williams, fica o meu muito obrigado, né? Pelo acolhimento sempre, pelas conversas, pelas risadas, pelos vatapás e outras comidas tradicionais também que a gente aprende a comer aqui no Pará. Tá, fica aqui minha gratidão a Belém do Pará, literalmente, aos alunos, que nos permite sempre aprender no dia a dia da docência, né? Sei que a gente não sabe tudo, porque somos especialistas em determinadas temáticas, mas sempre damos um jeito de ir para além, né, daquilo que nos limita, tá? Fica aqui meu muito obrigado. Até mais. Muito obrigado, professor Gilberto, por todas as lembranças. Eu me vou tomar 5 minutinhos ou menos para colocar uma parte da história que eu nunca fui nem diretor, nem coordenador da graduação, mas eu fui o primeiro coordenador da pós-graduação, e sou da FARC. E eu penso que é importante, toda a história da FARC, Gilberto resumiu em aquela expressão, era carregar um piano, e era carregar um piano, porque eram dois, depois eram três, depois eram quatro, e era extremamente difícil. E quando aparece a pós-graduação, em 2017, triplicou com sucesso, porque a FARC terminou colocando a maior quantidade de professores dentro da pós-graduação, e assim assumiu o maior compromisso desse material humano, desse capital humano, dentro da pós-graduação. Então, como falou também Gilberto, que era um sucesso, implicava necessariamente compromissos. E também o que falou o professor Fernando, estar negociando com o TRF Região 1, um acordo de cooperação onde a FARC vai ser protagonista junto com a pós-graduação, estar falando com o Instituto de Geofísica, com um projeto como Tatuoca, em que o Observatório Nacional de Brasil está dando meia tonelada de documentos para que seja a FARC com a pós-graduação quienes façam esse processo. E estar agora sendo convidado pela professora Durante para ser membro de Interpares. Por supuesto que son un suceso, mas también son una carga. Y acho que fue muy importante, respaldo de la rectoría, entendiendo eso,
Sobretudo porque a gente chegava quando, Roberto lembrará, quando íamos os dois, ele como diretor da faculdade, eu como coordenador da pós-graduação, a falar com Carlos, com Armando, quando com Fernando e com Gilberto íamos lá na reitoria, mas havia um diferencial. A gente ia com fatos. Aqui está isto, isto, isto que conseguimos. E somos quatro. E somos cinco. Eu penso que não é se vanagloriar muito, mas é reconhecer que a FARC tem custado muito suor para todos nós, muito tempo da nossa família. Thiago, melhor que ninguém, sabe isso. E aí voltava e tudo isso, com sua menina, trazendo ela lá para o trabalho. E todos os demais sabemos dessa situação. Mas deu fruto. E eu penso que o momento atual é o momento em que estamos começando a coletar. E com Fernando e com Gilberto, existe uma relação extremamente estreita com a pós-graduação. Não é de favorecimento, isso é claro. É uma associação ganha, conquistada com trabalho. E a pós-graduação iniciou um processo de planejamento estratégico. Se o PDU terminou, fez todo o processo como manda o regimento. E agora é o momento da FARC ir seguindo os passos da pós-graduação, o que vai implicar uma reformulação, sustentação muito aprimorada daqui em curto tempo. É o momento da cooperação institucional, em que junto com a pós-graduação, a FARC termina dando serviços a empresas privadas, como Terra Plena, por exemplo. É o momento de pensar laboratórios. Quando Fernando e eu, a gente sentou a escrever o projeto de planejamento, eu era escrevendo e Fernando era fazendo as cotações. Era porque com Gilberto tínhamos claro de um diagnóstico que a gente fez comparando todos os programas de todo o Brasil para ver quanto estávamos retrasados em tecnologia. E de aí saiu esse laboratório que já tem, quanto que temos? 14 mil, 20 mil reais em equipamento, algo assim. Então já está sendo uma realidade, já tem um lugar lá no Novo Ixa. E esse laboratório é um momento de evolução para melhorar competências tecnológicas e começar atividades na FAC de I+D, inovação e desenvolvimento de modelos possíveis de negócio. E por último, isso que acaba de acontecer aqui, que de alguma forma aconteceu inicialmente com Buckland, mas não era tão direcionado para a FARC. A possibilidade de ter a Luciana Durante, a possibilidade de que ela se interesse na história da faculdade e que ela convide para ser membro ativo de Interpares, é um novo capítulo que acho que vai demandar muito, mas também vai ser muito interessante para todos nós. Só queria complementar isso. Vou passar então a palavra para Hamilton novamente, para fechar. Lembre, por favor, um minuto, máximo dois, cada um, para fazer seu fechamento. Muito obrigado. Hamilton. Eu confesso que eu precisaria de um pouquinho mais de tempo, mas eu vamos lá. O curso, quando eu participo de um evento por volta do ano de 2010, e alguém faz pergunta no Ministério Público Federal sobre a questão de expansão do curso de biblioteconomia. E naquela altura, então, dois, três anos antes da criação do curso de arquivologia, eu menciono a criação do curso de arquivologia. Por que estou mencionando isto? Porque o curso de arquivologia não é um ente burocrático que surge, né, para retratar, digamos assim, o êxito do sucesso individual de cada um de nós, que depois se torna o êxito de uma equipe muito qualificada. A gente não pode deixar de esquecer, porque isso é o contexto do sonho, mas é o contexto também do objetivo, uma perspectiva de planejamento, de que o curso de arquivologia nasce numa cidade com mais de 400 anos de existência, numa região extremamente carente, numa região com uma história riquíssima, com um acervo documental valiosíssimo e espalhado por todo o estado, se a gente trabalhar na perspectiva da jurisdição da UFPA. A minha resposta naquela altura é que nós estávamos trabalhando pela criação do curso de arquivologia e que aquilo representaria uma resposta social mais efetiva do ponto de vista do trato com a informação numa perspectiva, naturalmente, do uso social.
dessa informação. E eu trabalhava com a ideia de que nós iríamos duplicar as vagas para esta área. E logo adiante, o curso de arquivologia, o curso de biblioteconomia, que oferecia, àquela altura, 30, duas turmas de 30 vagas, portanto, 60 vagas anualmente, ele aumenta em 10 cada turma, e ele passa a oferecer 80 vagas. E aí a gente inicia um pouco depois o curso de arquivologia com mais 40 vagas. Então, nós passamos, em mais ou menos 2 anos daquela fala, de uma oferta de vagas nas áreas de biblioteconomia e de arquivologia de 60 para 120. Então, nós dobramos. Isso é um movimento muito incomum quando você pensa na perspectiva de qualquer outra área e com uma área correlata e próxima, como são os casos da Bíblia e da arquivologia. Né? Christian, se você me permite mais um minutinho, eu queria falar de uma outra perspectiva, né? Porque a gente ouve muito dos heroísmos, aí eu não queria deixar de mencionar, por exemplo, o carregador de piano inicial não fui eu. Né? Do ponto de vista administrativo, os professores Williams e Rubens iniciaram as primeiras providências administrativas relacionadas com a implantação do curso de arquivologia. Aí o professor Tiago vai lembrar que no memorial dele, eu faço uma pergunta de como ele via a possibilidade de atuar na esfera administrativa. E ele se mostra muito receptivo a essa ideia. E assim que praticamente o concurso termina, e aí eu tive a honra de presidir o concurso que selecionou o professor Tiago e o professor Roberto, eu praticamente já passo a administração da coordenação de arquivologia que eu estava exercendo, então, naquele momento. Então, as primeiras medidas administrativas do curso são do professor Williams e do professor Rubens, que dirigiam a FABIB e que tomavam essas medidas administrativas, né, de forma cumulativa, sem uma nomeação específica. Eu sou o primeiro coordenador nomeado para cuidar da arquivologia e assim que termina o concurso do Tiago e o do Roberto, eu passo a coordenação da arquivologia para o professor Tiago, que na verdade eram apenas 3 professores na arquivologia naquela altura, o professor Tiago, o professor Roberto e o professor Luiz Eduardo. E aqui eu quero fazer esse registro, que eu acho que é muito importante do ponto de vista acadêmico. O professor Luiz Eduardo, que depois retorna para Paraíba, é o primeiro carregador de piano. Né? Então, na primeira turma de arquivologia, aí nos primeiros 2 anos, o professor Luiz Eduardo praticamente assume todas as disciplinas de formação específica de arquivologia, num esforço assim, hercúleo, eu diria. Eu diria, inclusive, acima da capacidade dele próprio, que provavelmente deve ter, nesse processo, cometido muitas falhas, mas assumiu essa responsabilidade, né? Apoiado um pouco por outros professores que, paralelamente, contribuiu com disciplinas de formação mais gerais. O meu caso, que trabalhei um pouco com a memória e com a ética, o caso da professora Franciele, que trabalhou com indexação, o professor Lucivaldo, que trabalhou com informação jurídica, uma professora da administração, uma outra professora da economia, né? Então, mas das disciplinas específicas, o professor Luiz Eduardo foi o primeiro grande carregador de piano, né, uma perspectiva de atuação como professor, né, de atuação acadêmica. E logo em seguida vem o professor Luiz Eduardo. Eu tive também a honra de ter presidido o concurso que trouxe, né? Ele se tornou, então, o primeiro professor específico do curso de arquivologia, de disciplina específica, e em seguida os professores Tiago e Roberto, né? Professor Hamilton, é o Christian. Eu queria falar, não, mas deixa estar, então. Eu acho que, assim, é um evento interessante, mas é um evento que eu acho que a gente pode reeditar, né? E com um planejamento, talvez, mais que nos permita, né, desenvolver, acho que, aspectos que são muito peculiares e muito cheios
eu não diria de heroísmo, né? Mas eles são, ele é um processo e é uma história muito cheia de pessoas que assumem grandes responsabilidades. E eu nem estou me incluindo nesse rol, né? Ainda que eu reconheça que tenha uma participação bem expressiva na criação do curso de arquivologia e no desenvolvimento, né, que ele passou a ter, né, de modo que chegue aonde está. E só para corrigir, Roberto, em relação à conquista do espaço e à conquista das vagas mais recentes, eu já não tive participação nenhuma, né? De fato, a arquivologia vem fazendo a sua história com autonomia e se tornando um exemplar do ponto de vista de uma trajetória institucional, acadêmica, na nossa região, provavelmente dos maiores índices de qualificação docente, né? Existe uma siglazinha para isso, que é o IQPD, né? Que é Índice de Qualificação de Pessoal Docente. Na arquivologia nasce praticamente só com doutores, né? A exceção eram justamente o Luiz Eduardo, o Gilberto e a Renata, mas que já estavam com doutoramento em andamento, né? Então, rapidamente se tornaram doutores, e a arquivologia tem esse diferencial. Daí, inclusive, a sua contribuição, conforme a sua possibilidade, maior um pouco na constituição do mestrado, que eu acho que é um elemento também importante de destacar na história da arquivologia. Naquela altura, nós formamos o mestrado com uma equipe mínima, 3 professores da arquivologia, 3 professores da biblioteconomia e professores de outras instituições para a gente chegar ao número mínimo exigido pela CAPES, que eram 8 professores. Hoje a arquivologia está com uma presença maior, na medida em que adquire professores com mais qualificação, acho que a Bíblia volta a contribuir, e a gente tem hoje, na pós-graduação, uma contribuição significativa de vários professores de outras unidades e de outras instituições, né, de modo que a gente já está com um grupo bem heterogêneo. Professor Hamilton, agradeço e encerro, Cristian, e fico à disposição se tiver alguma dúvida específica. Mas só para que você fique tranquilo, os heróis que assumimos o desafio de fazer este evento, com a organização que implicou, temos claro que este é um capítulo que não está fechado e vamos convidar vocês de já. Vamos transcrever isto, vamos armar uma publicação, vamos compartilhar com todos vocês e cada um de vocês poderá ser tão detalhado como julgue necessário. Porque, a verdade, uma conferência, não teríamos suficiente tempo para colocar todo o detalhe, mas por escrito, é o que nós pensamos que deve ser feito. E como arquivistas, é a via expedita. Vou passar alguém... Alguém levantou a mão? Vou passar para... A gente não pode esquecer do Leonardo Tori também, que foi um dos professores, né? O Leonardo, ele foi o... Vou passar para Thiago a palavra, e Thiago retoma esse, porque já estamos passados do tempo, não? Então, sim, Thiago, tem 2 minutos. Só lembrando foi o Gilberto que falou do Leonardo, historiador do Arquivo Público, ele foi o substituto do Luiz Eduardo, no ano que o Luiz Eduardo, mesmo afastado, já se encaminhando para sair, ficou. Então, o Luiz Eduardo, ele tem aquela ausência presente, porque ele atua um ano e meio no curso, e aí ele pede o afastamento e vai, e aí fica a vaga dele, que a gente consegue, com bastante custo, né, naquele momento, a vaga para substituto. Eu queria, assim, né, eu ouvindo o Roberto, ouvindo o Gilberto e o Fernando, fica assim, pô, viu, Hamilton, a desgraça mesmo, a bucha quente ficou só pra gente. porque o que acontece é que porque a gente tinha essa vontade desde muito tempo, né, Hamilton, de que a gente tinha que ter um espaço físico para arquivologia. Várias reuniões com o reitor na época, que ainda era o Manesc, brigando, querendo, dizendo que a arquivologia deveria ter espaço para o curso. E aí a gente ia, como o Cristian disse, sempre com as coisas que estavam sendo feitas, e sempre foi muito, não só transparente, mas, e os alunos também contribuíram muito com isso, uma briga constante, mas uma briga positiva com a administração superior, por mais recurso, por mais vaga,
né, o Fernando, a gente teve todo um momento anterior à efetiva briga que aconteceu, que conseguiu a vaga dele, que a gente tentou uma vez, não conseguiu, aí o Christian pelo programa e juntando com o Roberto conseguiram a vaga que o Fernando depois assume. Então, assim, na universidade, a gente, né, é aqueles que estão assistindo os egressos e os alunos, os que não atuam sabem, na universidade, a briga por espaço e a briga por recursos humanos, todo mundo briga, em todas as unidades, em todo o Brasil. Então, assim, não é fácil quando a gente briga, a nossa briga está mais na frente do que a briga do outro. Né? Por exemplo, a gente teve um apoio que a gente não encontra em qualquer universidade, é, por exemplo, com a realização dos eventos. A gente ficou sem espaço físico, sentou com o reitor pagou o espaço físico com recursos da fundação para a realização do evento. Isso não acontece em qualquer lugar. Então, assim, a UFPA tem uma vontade de crescer que a gente não encontra em outras universidades. E eu falo hoje que trabalho numa universidade um pouco mais antiga, né? Mas com uma trajetória completamente diferente. Então, a abertura que a gente teve com todos os reitores até hoje da universidade, do ponto de vista da arquivologia, uma preocupação, né, muito grande, né, e a gente, isso não é uma coisa comum, né, então, assim, a gente, eu acho que fica claro tudo que foi conquistado é conquistado com muita luta, briga, trabalho, noites mal dormidas, né, muitas questões pessoais deixadas de lado, inclusive, mais de uma vez, mas que a gente vê que realmente tem o ganho, né? Tem o ganho, por exemplo, espaço físico é o quê? Como é que você tem seis professores dos seis naquele período, todos atuando na pós-graduação, e você não tem espaço físico, né? Como é que as disciplinas específicas não tá fechando a conta, né? Lembra, Roberto? A gente juntando turma para dar aula, os dois, porque a gente não tinha professor para dar aula, né? Então, o que a gente fazia? A gente juntava a turma, colocava 50 alunos na sala, naquela sala maior da Fabico, para conseguir dar cabo daquelas turmas fazerem, enfim, concluírem a disciplina. E fato é que, se a gente for olhar das quatro primeiras turmas de arquivologia da UFPA, todos estão, a maioria dos alunos estão bem alocados. São arquivistas da universidade, são arquivistas nos institutos, estão trabalhando em consultoria, né? Estão trabalhando no Ministério Público, enfim, nossa, né? Então, mesmo com toda essa dificuldade que a gente teve do início do curso, né? E com uma conjuntura profundamente complexa, porque é muito importante, a arquivologia da UFPA não é do Reúne, né? A gente não teve um real de Reúne, né? Então, foi muito difícil, foi uma coisa assim, foi uma coisa realmente, né? Esse início foi muito complicado, e agora a gente vê todo esse processo, que é um processo agora, não é um processo de criação, é um processo de consolidação, né? E isso dá muito orgulho na gente, né? É isso. Agradeço o convite, agradeço a realização do evento, vocês sabem que podem contar comigo, tanto que eu continuo no programa justamente por esse vínculo que eu não perco, né? Então é isso. Vou passar a palavra ao professor Roberto, para ir respeitando a ordem, Hamilton, se você quer depois, ou se Roberto quer falar mais brevemente, voltamos para ti, mas para respeitar um pouco que Yanni, Fernando e Gilberto possam falar. Roberto. Não é rápido, eu digo que são três fases, arqueologia na UFPA. A primeira foi a fase que foi a galera o Luiz Otávio, Williams, Rubens, Hamilton, Luiz Eduardo, que é uma fase que eu não peguei, porque já cheguei e já estava, na verdade, jogaram para a fase que eu e o Thiago chegamos, e então, aqui, sabe esse piano lindo, maravilhoso? Segura ele aí, carrega. Então tivemos dificuldades, nem sempre fomos tão bem recebidos em relação aos alunos, mas é uma realidade do Norte, Nordeste, aquela coisa do Norte, Nordeste versus Sudeste. Às vezes a gente sofreu um pouco isso, mas, aliás, às vezes eu mesmo admito que às vezes eu tive uma postura mais, mas acho até que a Franciele sofreu mais que o Thiago, acho que a Franciele nessa entrada sofreu um pouco mais dessa coisa de adaptação, mas a gente conseguiu, né? A gente dava aula, a gente juntava turma, fazia turma de verão, foram dois anos, antes e depois a gente ficava chateado, a gente ia para o Náutico, batia papo, conversava, né? Mas, no geral, a gente conseguiu
sobreviver, conseguimos fazer os concursos, conseguimos fazer, e era legal no sentido que era intermitente, era trabalho, não faltava trabalho, é aquela coisa de, resumindo, né, que aí foi a minha fase, a segunda fase, a fase do Thiago e a minha, e a terceira fase, a fase do Fernando, é aquela coisa do construção, né, a gente sabe que tá, a gente está construindo alguma coisa, né, a gente sempre, eu sempre penso assim, a gente é o pai da criança de alguma forma a gente está consolidando o nosso nome aqui, né, então isso sempre é um estímulo a mais. Então, a gente fazia concurso, a gente botava nomes, realmente, a gente fazia concursos mais pesados, tal. Todos os professores que estão aqui, vão saber, a gente fazia concurso, realmente, memorial, tal, a gente cobrava mesmo. Não dava, um abraço, segue o seu rumo, mas boa sorte na próxima vez. Né? A gente, reuniões, tal, e uma coisa importante, que sempre se manteve, que se mantém até hoje, comunicação. CARC, a gente tem que correr atrás, todos os CARCs, desde o do Renato, passando pela Isa, aí, todos correram atrás também, todos foram atrás, todos são participativos, e quando tinha algum problema com eles, a gente, Roberto, tal, a gente chamava para conversar, não, tá problema, vamos sentar e conversar, né, então tem essa coisa tudo assim, estamos agora na terceira fase, né, publicando, por exemplo, Fernando, Gilberto, aliás, só para terminar, acho que, tanto que a eleição foi uma impressão minha, eu digo isso muito, muito eu senti, desde assim, sabe, Roberto, chega, você e Thiago já fizeram, deixa a gente ficar com a patologia também, tá? Eu senti muito isso na reunião também. Não, deixa a gente fazer agora, você já está há 6 anos, sai. Tá. Então, é bom, isso mostra tudo o quê? Que a gente está sempre... Sai e vai fazer pós-doc, essa que foi a conversa. Isso, e fui fazer, fiquei 1 ano fora, entendeu? Também foram 6 anos também, né? Tá, vamos pesquisar também. Né? Então, só para terminar, eu acho que o que a gente vê no curso é, apesar das dificuldades, a gente está sempre querendo a expansão, expandir. Né? Realmente, a UFPA é uma mãe. Onde a gente tem produtor no Brasil? Projetos com produtor no Brasil. Né? É verdade. Professor Roberto, vou passar a palavra para a professora Yanni, mas só algo que Fernando lembrou e que demonstra o valor da sinergia entre a graduação e a pós-graduação, e é que tanto o professor Hamilton como você fizeram pós-doutorado com recursos da pós-graduação. E acho que isso, não se trata de um favorecimento. Eram quienes estavam ali, não havia outra pessoa pronta. Então, acho que isso é muito valioso de lembrar. Professora Yanni, tem o fechamento. Não tenho muita coisa a acrescentar para fechar, mas, assim, queria registrar uma única coisa, como feminista que sou, né, quero registrar aqui, com a aquisição do nosso 8º membro, o nosso 8º elemento, como eu costumo brincar, né, nós temos agora paridade de gênero. Somos 4 professoras, né, e 4 professores, né, eu, professora Renata, junto com a professora Natália e agora a professora Mônica, compomos 50% desse corpo docente, né, todas mães, né, mulheres, pesquisadoras. Então, eu gostaria de registrar esse fato, porque a gente não vê isso em qualquer faculdade, em qualquer instituição. Isso é muito importante, né? Mostra aí as mulheres cada vez mais ocupando esses espaços e fazendo a diferença. Então, quero dar as boas-vindas à professora Mônica Tenaglia, né? E fazer esse registro que eu acho muito importante. E o parabéns para a professora Natália e Emanuel, não? Ah, sim, né? Temos um baby agora, né? Recente, a professora Natália se encontra de licença maternidade, né, usufruindo aí do seu bebê, daqui a pouco ela volta com a gente. É muito interessante o que Yanni está pontualizando, porque a parte mostra, existe certa controvérsia às vezes nas mulheres, entre ter vida de casa, um lar, ser esposa, mãe, casar, e ser cientista. E as mulheres da FARC estão demonstrando que você não tem que escolher, você pode ser as duas coisas. Professor Fernando. Bom, como mensagem final, eu queria agradecer todos vocês que estão aqui representando a história da nossa faculdade, do curso, e depois que acabou virando faculdade. Eu quero agradecer os discentes, os egressos, porque sem eles, nada disso tinha acontecido também. A gente, uma só andorinha não faz verão. Centro acadêmico. Sem o centro acadêmico também, muitas coisas foram debatidas e resolvidas via centro acadêmico, gestões muito boas de centro acadêmico. E como mensagem final, eu concordo com vocês,
é um momento agora da consolidação, é um outro momento, é uma outra página de uma história muito bela, bem colocado, a professora Iane colocou, são concursos que estão trazendo mulheres, eu gosto muito de trabalhar com mulheres por causa dessa força, desse empenho, eu acho que vem a somar mesmo, é um olhar diferente de ciência, eu sempre falo que eu me dou muito bem com mulheres na ciência, porque eu acho que elas têm uma perspectiva diferente de ciência, de trabalho, de esmero. A gente está numa fase de pós-doutorado, isso é muito legal, né? A gente está numa fase agora de consolidar que o corpo docente tenha pós-doutorado, que, como o professor Hamilton colocou, já é uma fase de... A nossa meta é metade da faculdade de arqueologia ter pós-doutorado em 2-3 anos. Então, agora o professor Christian está sendo pós-doutorado, né? O estágio de pós-doutoramento, dizendo corretamente, né? Isso é também um esforço coletivo que vem lá de 2011, né? De 6 de setembro de 2011, com a resolução que cria, né, o curso de arqueologia, que bem colocado pelo Thiago, vai ter a primeira turma em vestibular para ingresso em 2012, né? Então, ano que vem a gente tem comemoração aí já outra, né? Primeira turma. Novamente. É, primeira turma 2012, né? 2012-2022. E como mensagem final, eu digo para vocês que isso aqui são 10 anos. Eu queria estar vivo daqui 70, 80, para pensar o que vai ser a arqueologia daqui 70, 80 anos. Eu considero uma profissão do futuro. Tem tudo para deslanchar. As pessoas têm uma falsa sensação de achar que profissões como ciência da computação é do futuro. É. Mas quem trabalha com informação não é bem a computação, né? É a biblioteconomia, é a arqueologia, é a museologia, é a ciência da informação. São profissões do futuro, são profissões do presente também. Então, graças a vocês, o Pará pode contar com uma faculdade de arqueologia, o Pará pode contar com esses professores atuando num programa de pós-graduação que tem buscado a excelência. Estamos também no começo disso tudo, né? O programa de pós-graduação tem 4 anos, né, Cristian? 4 anos, é isso, né? Então, nós também estamos numa idade do infante ainda, né? E espero que todos vocês confiem no nosso trabalho, a gente dá o máximo, como outros já deram, como o professor Thiago, que estava aqui, Leonardo Tori, Luiz Eduardo, os substitutos também, eu não vou saber todos, mas eu convivi com o Libonati, né, com o Daniel Libonati, tiveram outros no caminho. Todos eles formaram essa massa crítica, esse esforço administrativo. Como bem colocado o professor Thiago, não é fácil, nem aqui, nem em nenhuma universidade. São espaços de luta dentro de um jogo, dentro de um rito, e que eu sou muito feliz em poder dizer que eu também contribuí nessa história tão rica que vocês trouxeram. E, professor Hamilton, realmente não dá para fazer isso num evento nem de 3 a 4 dias. O que a gente vai fazer, que a gente conversou lá atrás, né? Quando tudo voltar a uma nova normalidade, a gente fazer um espaço de resgate da memória de tudo isso, gravar, a gente tem que fazer um projeto mesmo para gravar tudo isso e, de repente, lançar essa história maravilhosa, não só no site, mas como um e-book, e registrar esses momentos tão ricos, Hamilton, Roberto, Thiago, Iane, depois nós dois, para os próximos gestores, né? E tentar alinhavar toda essa história. Parabéns pela organização, Cristian, dentro da limitação que nós tínhamos de ser virtual, muito bem feita, muito bem elaborada, parabéns. E fico à disposição aí de vocês, aí, não só agora, para sempre estar com as portas abertas, egressos, discentes, centro acadêmico, ex-contribuidores desse processo, a direção sempre está aberta para vocês. Eu estou de passagem também na direção, né? Mas é sempre muito importante saber que a direção da faculdade sempre está de portas abertas para momentos como esse. Momentos de celebração, viu, Hamilton? Eu sei que não é uma questão de heroísmo, não, mas são momentos de celebração do hard work, né? Work hard, play hard, né? Momentos que a gente trabalha muito e se diverte muito também. Parabéns a todos. Bom, muito bonito. Também parabéns a você, professor Fernando e professor Gilberto, que acompanharam a organização e você está lá mexendo nos pauzinhos de Google Meet e de YouTube. Gilberto, e vamos deixar a Hamilton como decano que feche, mas então Gilberto e posteriormente será Hamilton. Microphone. Não posso falar palavrão, né? Como
como o Fernando falou do projeto, da memória, isso já foi colocado em ata, né? A gente tem uma... Eu já conversei com o Thiago antes, o ano passado, e esse ano também. Com o Hamilton eu conversei o ano passado, né, Hamilton? Até enchi o saco dele para ver onde estão os documentos da FARC, né? Isso já está... Já vai ser um projeto, né? Pelo menos assim a gente tem essa intenção e vai sair do papel, né? Desse ano tem que sair do papel, não saiu 2020, mas vamos ver se sai o ano que vem. Bom, eu acho que eu vou fazer uma coisa mais abrangente e agradecendo, né? Fica aqui meu agradecimento, né? Não só meu, mas da faculdade, ao Arquivo Central, da UFPA, Ângela, Sueli, Rízia, né? Obrigado por ter nos ajudado também, ao Museu Emílio Guelde, né? Na sua direção, que também nos acolhe e nos ajuda. Ao Arquivo do Estado do Pará, né, coordenado pelo Léo, né, Leonardo Tori, Associação do Arquivista, né, Paraense, que está lá com a Marina Santiago, que está, né, saindo do papel, mexendo um aspecto político por trás, né, junto com Milton, Lucas e outros que estão colaborando. Marina, inclusive, que está carregando o piano dessa geração, né? Né? Que é a Associação Ser Forte. E o CARC também, né? Que estão lá junto, né? Josué, Giovana e a próxima gestão, né? Já fica aqui, né? De portas abertas para a gente poder dialogar. E aos colegas da FARC, né? Que são pessoas que a gente convive e vamos conviver por muito mais anos ainda, por mais das nossas diferenças, mas o nosso objetivo como um curso e que continua, né? Rendendo fruto. Então fica aqui o nosso muito obrigado também à pós-graduação, né? Que estamos todos relacionados a ela, né? A Natália, que acabou de chegar também, né? E a Mônica, né? Que a gente recepcionou semana passada, Fernando, eu e o Christian, fomos recebê-la, né? Conversamos, dialogamos, e que vai ser apresentada agora na reunião de conselho, né? Fica o nosso muito obrigado, porque ela mal entrou e ela já está carregando o piano com a gente, já colocamos ela para trabalhar. E o Hamilton, né, por estar aqui sempre com a gente, sempre contando com ele para tudo, né, sempre enchendo o saco dele, né, fica a minha gratidão ao Hamilton também, não só pela FARC, mas também o meu pessoal, né, pelo carinho, pelo respeito e por toda a dedicação sua, tá? É isso, muito obrigado. Muito obrigado, professor Gilberto, e passo a palavra para fechar o professor Hamilton. Voltando a repetir, não vai alcançar o tempo, mas por favor. Eu bem rápido, viu, Christian? O Gilberto me permite usar o final da fala dele, quando ele me agradece, para eu compartilhar este agradecimento com toda a Faculdade de Arquivologia. A gente sempre pensa assim, numa perspectiva da atuação pessoal, né? E a criação do curso de arquivologia, ela se dá no âmbito da Faculdade de Biblioteconomia, que aprova os primeiros documentos da criação do curso de arquivologia, aprova o primeiro projeto com o conjunto de disciplinas e atividades, né, faz todos os procedimentos administrativos pela criação, aprova os primeiros planos de concurso, né, os primeiros professores chegaram a participar do conselho da Faculdade de Biblioteconomia, e às vezes parece que a gente tem uma linha de divergência e não tem, né? Acho que faltou em algum momento talvez uma compreensão, né, de que os filhos são pelo mundo. Eu gosto muito de um poema do Gibran, que diz que os filhos são como flechas vivas, né, e são arremessados na direção da senda do infinito. E para dizer que é muito bonito isso, a grande mérito, acho que a arquivologia está cumprindo esta função de flecha viva na direção da senda do infinito. Mas o poema dele é muito interessante quando diz que há o mérito também do arco, né, e que o arqueiro ama igualmente o arco, né, o arco que permanece rígido e que dispara isso. Acho que faltou em algum momento a compreensão de que não havia mais, ou não deveria mais haver entre a arquivologia e a Bíblia uma relação de descendência e de gratidão, né? Apesar de que eu disse que estava compartilhando o agradecimento do Gilberto, mas uma relação de irmãos, né? uma relação de instituições irmãs e que podem ser muito fortes juntas, né?
e acho que houve algum tipo de tensão pela convivência no mesmo espaço, em um espaço muito pequeno. Isso é uma coisa muito comum, né? Muitos estudos da sociologia atribuem os grandes problemas de violência nas zonas urbanas periféricas em função do adensamento. Não necessariamente, é muito difícil você estar muito junto, né? É uma coisa assim que eu acho que vale para as pessoas e vale para as instituições. Então, eu acho que esta compreensão de que nós somos instituições que devemos procurar ser fortes e ser juntas, né? Mas só que num primeiro momento, né, que foi o momento justamente de criação, a possibilidade que havia, e aí eu queria fazer um reconhecimento para os meus colegas da Bíblia, é que essa tramitação inicial, ela teve sempre um acolhimento muito profundo, houve um acolhimento, um comprometimento muito profundo de todo o corpo docente da FABIB, ao ponto de aprovar um projeto no qual nós dividíamos praticamente em condições iguais um espaço que nós tínhamos há mais de 40 anos, ou quase 40 anos naquela altura. Né? Então, nós funcionávamos com nossa infraestrutura de manhã e noite, e nós dissemos, é possível que essa estrutura toda fique à disposição de um outro curso à tarde, e assim nós funcionamos durante muito tempo. Então, você cria, no entanto, com esta convivência, dificuldades próprias disso. Mas eu acho que essa é uma fase que deve ser superada. A pós-graduação foi o nosso grande projeto, e eu acho que é o ponto do qual a gente avança junto, como instituições que têm obrigação de se apoiar, né, por serem próximas, por terem um objeto quase o mesmo, né, na perspectiva da informação. Então, eu acho que é isso que eu desejo. Eu acho, eu vou recordar ao Tiago e colocar mais esse registro, caso, de repente, me aconteça alguma coisa e não dei para gravar o depoimento que o Fernando quer. Mas o primeiro documento da pós-graduação é um memorando, né, um memorando da FABIB, dirigido ao reitor, me parece, agora não lembro, quem for fazer a história do programa, ou o diretor da arquivologia, e eu solicito, solicitando a instituição de um grupo de trabalho para fazer o projeto, né, o APCN, do mestrado em Ciência da Informação. A gente assinou e naquela altura, eu atravesso e digo, Tiago, assina junto, porque este é um projeto da FABIB com a FARC. Esse não é um projeto da FABIB, esse não é um projeto da FARC, esse é um projeto, né, da FABIB com a FARC. Então, quem for atrás deste documento, ele vai encontrar no documento inicial da criação do programa a minha assinatura e a assinatura do Tiago, né, para dizer, olha, a gente, quando a gente se junta, a gente se torna mais forte e a gente consegue resultados melhores, né. Então, gostaria de compartilhar esse agradecimento, né, que veio a mim com todos os meus colegas da Faculdade de Biblioteconomia. Professor, deixa eu só fazer uma lembrança só. Oh, a Leia, deixa eu agradecer a Leia, a Fabiana, a Iane também, a Iana também, que a gente dividiu ali, que convivemos, né? A Fabi que está com a filhotinha dela. Filhotinha. Obrigado, né? Foram bastante tempo lá a gente convivendo, então, tipo, o que o Hamilton coloca é fato, a gente só anda junto. É, a gente anda junto para fazer verão, senão a gente não faz. É verdade. Eles foram peças importantíssimas para poder funcionar. E, pessoal, o mascote o mascote da FARC não é a filhinha da Natália, é a Aurora. Ela foi a. É, a Aurora, a primeira, mascote. Primeira filhotinha de professor. A primeira filhotinha. Verdade. professores, são as 13 horas, 1 minuto, estamos passando meia hora. E acho que já todos estamos com fome. O Thiago chamou aí, Cristian, rapidinho. Thiago, um minuto e... mais que um minuto. Eu só queria, assim, como a minha posição é uma posição bem distinta, né, que embora tenha atuado junto depois do Hamilton, enfim, à frente de vários dos processos que hoje eu já considero na minha cabeça consolidado, eu queria dizer que para mim foi um aprendizado, né, se hoje eu estou aqui, se...
Eu cheguei aqui há 2 anos e hoje eu estou coordenando, vai fazer 2 anos e hoje eu estou coordenando um programa que também é um programa recente, que também acabou de ser criado, e tem muitas coisas parecidas com o nosso da UFPA. Eu devo a tudo que eu aprendi, tudo que eu compartilhei, né? E foram anos muito intensos, né? Mesmo no espacinho pequeno da Fabico, a gente brigou pouco, considerando tanto espaço que a gente tinha, né? Então, assim, a gente... Um gabinete 3x3. Era muito mais para convergir, né, do que para divergir, e isso é a prova do que se realiza depois, né? Então, se a gente, em algum momento, teve algumas divergências, talvez foi muito da vontade de fazer as coisas andando, né? Dado ao tempo que demora, né, no serviço público para as coisas começarem a andar. Mas sempre foi no sentido de institucionalizar, né? No sentido de que as práticas, todas elas ficassem sem a gente. E estão aí, né? Então, as coisas... Porque a gente vai embora, a instituição fica. Então, todo mundo aqui vai se aposentar, mas a arquivologia vai continuar, o programa vai continuar, né? Então, só essa lembrança. Muito obrigado, professor Thiago. E só falar para a Milton, eu penso que o momento, e outro ciclo, como falava Roberto, que ele divide em ciclos, e nesse instante, se a arquivologia foi filhotinho da biblioteconomia, e neste momento, tanto a pós-graduação é filho das duas, de biblio e de arquivo, e nesse momento retorna muito o que você falava, Milton, dessa colaboração de parceiros com a professora Thelma, que seguramente nas próximas celebrações Thelma estará falando aqui de como essa nova fase dela na direção da FAVIV faz um ressurgimento de tudo que estamos fazendo juntos. Bom, agradeço muito sua presença, professores, para as pessoas que nos estão vindo, não termina aqui. Só é o momento para ir descansar, comer uma sopinha, tomar uma sopinha. Às 14 horas, voltamos com outra mesa de debate, 10 anos do curso de arquivologia e o mercado de trabalho, perspectivas da iniciativa privada para a região norte. Posterior a essa mesa, às 15h40, teremos uma terceira mesa, 10 anos do curso de arquivologia e o reconhecimento do profissional arquivista da região norte. A quarta mesa, às 17h10, será curso de arquivologia e a carreira pública de arquivista, trajetórias com pessoas contando sua trajetória real. E vamos fechar com uma última mesa, às 19h20, com o papel dos discentes na construção do curso de arquivologia, o Centro Acadêmico de Arquivologia. Então, tem muita coisa para acontecer hoje. Por favor, tomen un almuerzo bien requintado, porque si no, no vamos a conseguir. Agradezco nuevamente, muy obrigado, todo de bom para el profesor Fernando, que es encargado de la parte técnica, y a gente se ve a telón. Chao, chao. Chao, chao.